Olha, é muito boa tarde, aliás, muito boa noite, já estamos em boa noite. Isto é lives de 3 horas, depois voltar para mais uma live de 3 horas é um bocado duro. Como é que é, malta? Sejam bem-vindos novamente ao pessoal que está aí de regresso. Estamos aqui a acompanhar agora o um jogo de futebol, a Europa Benfica, jornada 18 do Campeonato Português, partida importantíssima para o Benfica. É preciso ganhar e temos ali 3 ausências importantes no 11 inicial com Rafa Silva, Gonçalves e Enzo Fernandes de fora deste jogo uh, temos ali uh, o regresso de Chiquinho e David Neres ao 11 inicial Gonçalves a jogar como ponta de lança e uh, vamos a isso malta, temos aí mais uma grande partida e que se espera que, que a equipa das águias consiga triunfar somar os três pontos e uh, vamos a isso uh, um grande abraço para toda a gente uh, espero que esteja tudo bem com vocês espero encontrar-vos bem e uh, não se esqueçam de deixar o vosso gosto subscrever o canal, bora o um, que é que eu ia dizer? Ia dizer, uh, nós vamos dar prioridade uh, nesta live, uh, no, ao jogo, né? Obviamente, vamos estar aqui a ver o jogo, vamos estar aqui a dar, a dar aquela força, uh, vamos estar a comentar o jogo. Obviamente que se aparecer alguma coisa de mercado, também vamos estar, uh, vamos abordar isso, vamos tentar fazer aqui um ping-pong, uh, sempre. Uh, com o olho uh, num lado e o olho no outro um, e tentando dar a informação que vai saindo e que vai surgindo uh, entretanto, uh, o que é que aconteceu de novidades uh, antes de, de passar aí a, a, a bola para vocês e responder a algumas perguntas o que é que aconteceu de novidades uh, desde que eu saí de live ora bem, tivemos uh, o anúncio oficial por parte de Seferovic uh, então o um empréstimo uh, ao Celta de Vigo como opção de compra Pá, já tínhamos falado durante a live, continuamos aqui com o, o disco Não Disse de Enzo Fernandes. Vamos lá ver como é que, como é que a coisa se, se resolve uh, sobre esse sentido. A Inglaterra estão a dar o um negócio como certo, mas uh, vamos lá ver o que é que vai acontecer. Uh, aqui em Portugal diz que o negócio não vai acontecer, portanto, uh, alguém vai acertar, de certeza absoluta. Não vai haver meio termo, não vai, não vai haver ninguém. Uh, vai haver alguém a sorrir, vai haver alguém a ficar chateado porque tem informação incorreta. Vamos aguardar sobre, sobre isso o que é que vai acontecer. E uh, é isso, malta. Vamos estar a acompanhar este jogo, dar prioridade a este jogo que é o máximo, uh, de máxima importância. E uh, vamos a isso. Portanto, olá aí ao pessoal todo todos, sejam bem-vindos à live. Um grande abraço para todos vocês. Uh, e deixa lá ver aqui. Uh, quem é que entrou primeiro? foi o Machado, Machado, seja bem-vindo uh, Pedro Guba, grande abraço grande abraço e toda a gente tá aí a chegar, estamos juntos como é que é Rui Batista? Grande abraço aproveitaste as os teus dias por isso estamos juntos pá quem é que está no banco? Está aí, a aparecer não está? ou está tá a dar erro? o banco de suplentes é então uh, espero que não deixa lá, deixa lá confirmar acho que está, acho que está aí a informação toda vamos lá ver aí só, só se dá se dá ou não se calhar não está a dar. Se calhar não está a dar malta. Não, mas devia estar a dar. Estranho. já ah, já está. Já está aí. Olha aí o, o banco de suplentes. Samuel Soares, Léo Cocoubo, Gilberto, Lucas Veríssimo, Murat Ricci, João Neves, Casper Textant e Peter Mussa. Portanto, o Casper entra no banco de suplentes. O Xaleru por enquanto ainda não. Uh, com a surpresa, uh, já eu fico aqui um bocadinho incomodado com a questão aqui do, de termos uh, dois centrais. O que dizer ter dois guarda-redes no do banco suplentes? Não, não compreende muito aqui uh, a, a situação da, do banco suplentes com dois guarda-redes, mas é essa a informação que está a ser passada. Portanto, vamos ver se confirma ou não. Uh, mas a princípio sei. aí Uh, como é que estamos aí de chat? bem, anyway, estou super atrasado. Uh, vamos lá ver qual é, que é a situação do Rafa. Ainda a recuperar? Em princípio, uh, ou no jogo de sábado, uh, ou no jogo contra o Sporting Braga para a taça uh, poderá já estar disponível. Vamos ver. O jogo vai dar na Sport TV 1, malta. Sport TV um. 1, boa noite aí a toda a gente, sejam bem-vindos, não se esqueçam de deixar o vosso gosto e de inscrever o canal, vamos estar aqui, vai ser um, é um dia muito longo para mim, para vocês também, porque eu já vi aí muitas caras, muitas caras repetidas, é verdade Rogério Mendes, o Gil Dias marcou um belo gol pá, até foi um belo gol, ajudou ali o, o Estegar a ganhar pontos importantes, ali na estreia, sim senhor vai ver aí mais. mais aí como é que é André Gomes, Joel Rebelo O jogo da na Support TV. Não vais encontrar Nuno Freitas nenhuma live onde possas ver o jogo, pelo menos não no YouTube, uh, com imagens. Como é que é, Lourenço? Lembro-me, lembro de ti. Pá. Grande abraço para ti. Uh, vou ver o Rui Batista, deixa lá ver vamos, vamos aguardar Rui, vamos aguardar, vamos aguardar para ver o que é, qual é que é a informação isto é é muita muita loucura para acontecer vamos aguardar e ver o que é que, o que, é que se vai passar entretanto ali o o Passos Ferreira lá conseguiu os seus primeiros três pontos em casa, né? Ganho ao Gil Vicente? Nada mal, nada mal. Vamos lá aguardar e ver se há mais alguma no novidade. Eu vou estar sempre aqui com o site do Benfica aberto e vou, uh, vou dando uma vista de olhos se há alguma confirmação oficial. Entretanto, o jogo vai começar daqui a uns minutinhos. Está aí quase, quase a começar. Começa às 9h15. Boa TV, malta. E vai ser aqui uma loucura, uma loucura, pá. Tá, o, que é, o que é importante neste momento uh, é, é nós conseguirmos aqui os três pontos. Isso é o mais uh, isso é o mais importante. Como é que é, Soda Mourinho, Grande abraço para ti, estamos juntos, pá. Uh, uh, Lourenço, pá, eu na minha opinião não saía, né? Só sair no, no final da, da temporada, né? mas vamos ver o que é que sai o que é que sai aí uh, Boazinho, Sebastião, como é que é? lembra me de ti também, André Gomes tens nome de craque, pá André Gomes que fez uma grande exibição uh, no no Benfica B, pá perdemos, mas uh, o guarda-redes mais uma vez, muito bem uh, Uh, ver aqui. Surpreende aqui a, a ausência de Drax Vamos ver, vamos aguardar. Houve aqui alguns rumores de que ele pudesse terminar o, o empréstimo mais cedo. Estava também aqui a dar aqui uma, uma, uma voltinha a ver se. A ver se havia alguma coisa. Mas não. Iremos, iremos confirmar isso em breve também. Como é que é, Pedrito? Pá? Estamos de volta a sim senhora, pá, seja bem-vindo. É bem, eu quero confiar no meu coração e dizer que sim que fica, mas vamos ver isto. Lá está, basta, basta o, o Chelsea uh, meter a nota e mudar isto tudo. Vamos aguardar. Como é que é Ana Pereira? Um abraço para ti. Bom dia ao Gabriel Costa. Como é que é, André Felipe? Grande abraço para toda a gente Viva o Benfica, está aí quase a começar o jogo Continuem a deixar o vosso gosto subscrever o canal, vamos lá Vamos uh, dar aqui uma força extra ao nosso Benfica Trazer aqui mais uh, Mais qualidade Aqui este jogo pá, E fechar aqui os quantos golos Esperemos que sim aqui num, num dia bastante frio eu já tenho aqui o um, meu casaquinho Porque está complicado Está complicado também estou a começar a ficar também assim, meio, meio lixado o nariz, mas pronto, não ser nada sem nada. Só queria confirmar aqui se temos mesmo, exatamente, temos mesmo Léo Calcubo no banco. Acaba só queria ter a certeza absoluta que Léo Calcubo estava no banco e está Léo Calcubo no banco, Dois guarda redes, surpreendente. Hoje o Benfica vai vencer por 3, diz o Dino. A minha aposta é vencer por 02. Boa noite a toda a gente. Tiago CR7, o Enzo Fernandes não faltou nenhum treino. O Enzo Fernandes esteve no Seixal. Fiz ginásio. Miguel Pinto, uma boa pergunta. Ter dois guarda-reios no banco, não percebo. É como ter dois centrais. Não faz muito sentido. Mas. Acho é estranho aqui o banco suplentes não ter o André Chalerup, um Draxler. Uh, não sei não sei o que é que qual é que foi aqui aqui a, a decisão para o banco mas uh, um bocado estranho né os dois centrais já é costume já é já é quase tradição agora dois guarda-redes aqui não havia mais ninguém para meter uh, enfim mas olha vejo com, com com algo bastante positivo o regresso do Ristidt uh, ao banco suplente já já não entrava no banco suplentes há algum tempo um, e vamos ver pá, vamos ver o que é que vai ser daqui acaba também por o, o Benfica não, não poder lançar uh, ter no banco suplentes nenhum miúdo porque tivemos jogo do Benfica a ver contra o Académico perdão, contra o Académico Viseu é que todos nem que temos todos nem que seja por meio a zero Gonçalo Ramos está adicionado. Miguel Salve, não, de, de entradas não. De entradas não. Continuamos aqui. Uh, os únicos aspectos é uh, aqui por, uh, por resolver é qual é o futuro de Enza Fernandes. E, se, uh, e o, a questão do André Almeida são aqui uh, os, dois, os dois casos uh, ficam, ficam aqui por, por resolver agora para, os próximos, para as próximas para as próximas horas um... sim, dois guarda-redes está confirmado oficialmente, dois guarda-redes no banco como é que é David um grande abraço para ti meu amigo Espero que seja. A minha aposta também é 02. A minha aposta também é 02. Uh, Bank. Pronto, o banco de suplentes vai, vai mudando com as opções, mas surpreende Nem o Draxler, nem o, o Chaderu por estarem no banco. Aqui é o Henrique, um abraço. O Dragão jogou muito mesmo. Muito mesmo. Grandes defesas. O Daniel Clássico já está aqui a fazer previsão que o Casper vai fazer a sua estreia. Vamos lá ver Bruno Miguel o... Só entra mais alguém Para plantar o Beifica Se só houver uma saída É princípio, não né? Não sei que eu seja surpreendido Também pode acontecer Também gosto de ser surpreendido é bom sinal Aí quase a começar Está então, um furo do caraças, malta Porra Faltam aqui uh, Dois minutinhos para começar Como é que está a vossa confiança? Já vi muita gente a apostar em 3, já vi muita gente a apostar em 2 e não vi muita gente a, a, a deixar que, que, que é que vai marcar. Que é que achou que vai marcar neste jogo, malta? Está aí quase quase a começar pelos vistos a Liga, a Liga Portuguesa já meteu aqui um, um jogo bastante, bastante cedo, né, às 9h15. Acho que é uma belíssima hora para se meter um jogo de futebol. Uh, num dia de semana, acho que faz todo o sentido. Ainda vai-se atrasar mais um bocadinho, porque os jogadores ainda não saíram. Uh, para o Elevato, portanto, está tá bonito. Isto é, é ser aqui uh, toda a noite, né? Já se percebeu. Ui, não vi quem é, que é que subscreveu. Ainda consegui. A Scorpion, acho que é Scorpion. Scorpion, obrigado pela subscrição. Façam como o Scorpion, deixem aí o vosso, o vosso, a vossa subscrição, o vosso gosto. estou hoje está aqui, mas está aqui, com a camisola. Tá, mas isto está um frio do caraças. Tem que estar aqui com o casaco, tem que estar aqui com o casaquinho. Guedes já havia aí. Guedes a marcar é da Scorpion. O Enzo não joga porque, pá, dada a maluquice que houve nas últimas 48 horas, optou-se por, por não levar o jogador. Aliás, o atleta ficou mesmo na, na capital portuguesa. Portanto, há espera de ver como é que isto como é que isto se enrola. É. João aposta em 20 do Espetáculo. Vai ser só marcar. Francisco Caetano. Sim, sim, claro. Isto, o importante é ganhar. O importante é ganhar. Portanto, vamos a isso. Vamos a isso. Nem que seja por meio a zero, malta. Jogo difícil contra contra um o que tem surpreendido. Uma das surpresas, uh, tal como o caso da Pia, ainda para mais, uh, estamos a jogar fora, né? Portanto, espera-se aqui uma partida com algum grau de dificuldade, mas temos de trabalhar. Fábio Sousa, obrigado pela subscrição, amigo, estamos juntos. Um grande abraço para ti. Fecha muitos parabéns, pá. 33, muito bem, pá. Muitos parabéns, pá. Aproveita bem aí o, o resto do dia, pá. E como que fica, ter uma grande prenda, uma vitória, pá. Mas é isso. Grimaldo livre um zero é provável se for ali à, ali naquela zona naquela zona fantástica Grimaldo não, não perdoa um abraço para toda a gente temos aí quase aos sem gostos bem, estamos fortes hoje nos gostos vamos é a isso continuar, continuar temos aí então o resto da titularidade uh, do David Neres e do Chiquinho já vê como é que corre ali um cumprimento bastante sorridente de Roger Schmidt e da Armando Evangelista é o treinador do Aroca, tem surpreendido aqui este Aroca. Bom trabalho! Está aqui a passar agora a, a equipa do Aroca. Queria só confirmar aqui que eu ainda não confirmei se, se o avançado espanhol estaria disponível. Estava em dúvida. Deixa lá ver vem agora o ataque. Não, não vai estar disponível. Não vai estar disponível. Aqui o Aroca opta por não, não colocar. O, o avançado espanhol está-se bem. Ainda bem. Graça nem no banco, sim. É estranho. Pode ter alguma lesão. Iremos ver. se calhar depois na, na conferência da imprensa para o jogo. Uh, o Roger Smith esclarece uh, sobre isso. Vamos lá ver aqui dá uma espetadela aqui sobre se havia mais alguma coisa, entretanto boas novidades no, nas modalidades, o benfica ganhou um basquetebol bem isto também uh, não vais ficar acordado até muito tempo é que é, o jogo vai começar agora já devia ter começado às 9 h 15 uh, mais, uh, mais andamento, menos andamento acaba isto aqui para as 11 e quase meia é mais 30 minutos mais 30 minutinhos de a ficar acordado até à meia-noite, não sei como é que é, como é que está a tua vida, seja acordar muito cedo, mas parecendo que não, isto é é aqui horas proibitivas na minha opinião para para um jogo de futebol ainda para mais num dia de semana, um... mas lá está a Liga Portuguesa a continuar a cumprir com a promessa do início da temporada. Sabem qual é que foi a promessa? Vamos fazer jogos horas decentes. A saber, belas horas. Belas horinhas. Agora está quase a começar a partida. Vamos lá, continuem a deixar o vosso gosto, subscrevam o canal. E vamos lá para o Aroca Benfica. Está aí. O Rui Costa, árbitro a partida, vai apitar. E apitou e já começou a partida. Vamos a isso. Já começou o jogo aqui no estádio municipal do Aroca Vamos lá, então, meter aqui a primeira parte e vamos a isso, malta. Vamos a isso. À procura da vitória, mais três pontos. O terceiro jogo consecutivo fora de casa. E o Benfica já está a atacar com o David Neres. E vai David Neres ali a tentar criar algo. Passa para trás para Florentino Luiz. O Benfica era importante marcar logo um golinho cedo, era espetáculo. Olha ali, David Neres na grande área. Ah, desarmado. Ali o extremo brasileiro. A ser desarmado, aqui para a, para a parte do chato, vamos a isso. Primeiro minutinho a, a ser cumprido ali com Enzo Fernandes de cabeça a tentar ganhar a bola e agora sim o corte eficaz por parte de, Enzo Fer... de... O Otamendi. de não disse o Otamendi. O Otamendi, a cortar, a passar a bola para Alex Narvá Bora, vamos a isso, vamos a isso. Um grande abraço aí para toda a gente. Vamos aí à procura do golo. Vamos aqui tentar aquecer esta noite fria. Chiquinho com o Esférico. Vai avançar com o Esférico. Vai ele, lá, vai ele. Entrega a bola para Gonçalo Guedes. Grimaldo. Grimaldo com o Esférico. Passa para Gonçalo Guedes novamente. Gonçalo Guedes que está a fazer aqui de ponta de lança. Aqui um jogador com velocidade. Ali bem. Auschens Tentava entregar ali para Grimaldo, mas não conseguiu. E o Aroca tem que despejar como pode. Já estou a sonhar com, com o Enzo Já. Isto já é. Já, tanto se fala denso de que eu já, já sonho com o homem. Olha ali. Bom, passa ali para Alexandre Abá. Vai tentar o cruzamento. Não, temporiza ali um bocadinho. Passa ali para trás para Florentino Luiz. Florentino Luiz uh, passa novamente para Bá. Bá para João Mário. Olha a oportunidade como fica. João Mário para o seu adversário. Tenta ali ganhar a bola, não consegue. Ganha lançamento, linha lateral. vou jogar ali por parte do Benfica. Podia ter sido a primeira oportunidade. Bora. Aqui é um mau lançamento por parte do Benfica. O Aroca tenta aqui vir em contra-ataque. Cuidado aqui com o Aroca. Bora, bora o clima. É isso mesmo. Bateria carregada, preparado para, para todas as informações. Primeiro foco total neste jogo, depois já vamos dando uma espetadela sobre, sobre se há novidades ou não. Vamos aguardar e ver. Dag Henrique, não é propriamente, nunca foi propriamente uma equipa que tivesse muitos fãs. É sempre ali uma equipa que deixa, deixa a desejar. Mas pronto. Bora. vamos lá, vamos lá, vamos lá 3 minutinhos de jogo o Benfica tem dominado procura aproximar-se com o para na baliza do Aroca até agora ainda não conseguiu criar uh, um momento de perigo o que é que eu acho do Gonçalo Guedes a ponta de lança Pá, na minha opinião eu acho que o Guedes rende muito mais uh, com espaço e ele estando na ponta de lança Vai ter mais marcação, vai ser um bocadinho mais difícil de, de se desmarcar. Uh, para mim, um dos aspectos mais, mais uh, interessantes no jogo do Gonçalo Guedes é mesmo a, a sua aceleração, a sua velocidade. E aqui, uh, jogar na ponta de lança, pode ter alguns problemas em poder acelerar, pode ter menos espaço. Ui, olha ali, Guedes, e olha, a bola ainda vai ali para o Benfica. Ah, caramba! Ali, chiquinho, mas olha, o Benfica vai recuperar bem. Alexandra Vá, bora! Ali, uh, bah, continua com o Esférico, passa para Florentino Luiz. Tim, aí vai ele. Vai passar para? Para Davi Bora! Tónica então, Lado, isto tem sido aqui uh, umas horas loucas. Também estive aqui entre as quatro e as sete, por aí. A acompanhar aqui a. O era para a oportunidade. Não, foi uh, o Aroca a cortar. Uh, as horas loucas deste mercado pá, Muito complicado, mesmo. Muito complicado. O Chiquinho é o 22. O O é o 8. Está aí a pá, Quando tiverem dúvidas aí da, da, da camisola de um jogador, têm -se sempre ali ao lado do, da equipa titular. Está ali sempre o nome uh, ou da equipa titular ou do banco suplente e tem lá sempre o número, da o número da camisola. Como é que é Luís Simão? Um abraço para ti. Tamo junto. Agora vamos a isso, vamos a isso. Estavas um dia, Lourenço, estavas um dia. Passo por aí. Oi. Boa ali, grimado, muito bem. A ganhar o esférico, Austens. Ai, a não conseguiu manter a posse de bola, que pena. Mas já está recuperado por parte do IFI. Otamendi, capitão de equipa, a segurar a bola, entrega para Florentino. Florentino vira-se, tenta ganhar ali o esférico. Oito, falta ali. Exatamente, falta a ali sobre. David Neres. Bora. Vamos a isso. Qual é que é o resultado para mim, André Martins? 0-2 para o IFI. Chegou aí, mais algumas perguntas. Muita gente ainda a falado aqui sobre Reza Fernandes. É, é normal, é, tema, é tema, tema do dia. Mas agora, o mais importante é que estes três pontos. Vá. É João Mário cruzou. João Mário vai ali para António Silva. Cabeceamento entrega ali para ninguém conseguir uh, cobrar ali o, o lance. agora, cuidado com a roca. Mas bem ali, Chiquinho, Chiquinho a fazer o corte: 22, Chiquinho aí está, tarefas defensivas a ajudar a equipa para o Oroca não ter ali um contra-ataque e o Benfica vai ganhar um lançamento lançamento de linha lateral, bora sim, o Galvão também está uma grande porcaria é verdade, estou Lato, isto no inverno se, quando o tempo está mais ou menos é complicado até no inverno fica, fica bem pior Bora aí, bora aí Chicão, foi Chicão, foi Chicão É verdade Sebastião, foi Chicão agora Olha aí está, Chiquinho a a bola para Grimaldo Grimaldo ali para Guedes oh, Guedes ali a perder o esférico Mas na luta ganha outra vez, olha Guedes Vai Guedes para Auschens, Auschens para Grimaldo Grimaldo para Auschens novamente Auschens tenta o cruzamento É para João Mário, mas afasta ali O Aroca, Otamendi oh, recupera o esférico outra vez Bem, o fica tem muita posse de bola agora David Neres o Aroca não consegue sair do seu meio campo. O Benfica vai aqui triputando à procura de um momento de perigo. Por enquanto, ainda não surgiu. Também aqui o nosso, os nossos jogadores mais criativos têm tido aqui alguma dificuldade de ultrapassar os adversários. O Javá também está aqui uma lástima. Mas pronto. Um lançamento para o Aroca, bora. É, Ruben, também achava que o Sheldon Iria estar eh, na lista de convocados. Pode ter sofrido algum toque, ou pode ainda, de acordo com a análise de Roger Schmidt, ainda não estar 100%. Temos que aguardar um bocadinho, em princípio, no sábado já deverá estar disponível. Ali também, a nível de, de estrutura física, o, o Sheldon UP é um bocadinho mais franzino. O caso, é um bocadinho mais, mais avantajado, digamos assim. Mais forte uh, fisicamente. Uh, não sei se será por aí. Mas pronto. Olha aí. Ba Ai, ali vai tentar entregar a bola para João Mário, um mau passe, mas recuperação de bola. Bem, ali para o Florentino Luiz. Sempre Florentino Luiz a recuperar o esférico. João Mário. O Oroca raramente sai, da, sai da, de, de, do seu meio campo. Olha bom, passe. Oh não, não, se ao lado, se ao lado. corre, se ao lado. Ali, uh, bateu ali, foi na, na parte de fora da baliza. Mas grande passa ali, de grande arrancada primeiro de, de barra e depois um grande passo ali para entregar ao, ao Guedes. Nem foi o Guedes a rematar. Foi ali um corte. Foi ali um corte in extremis. pois era auto-golo. Seria alto ao golo. Olha aqui cruzamento. Afasta o Aroca. Recupera Bá. Acabou por não ter grande perigo. Bá tenta servir David Neres. Ah, ganha o esférico. David Neres. Ah, sinalada ali. Fora de jogo. Bora. Eu vou confirmar o Freire, mas acho que é jornada 18. Mas vou, vou ter a certeza absoluta para não estar a teimar. Vou só dar aqui uma dela. não, jornada 18. É o Dás equivocado. Fui só a ter a certeza absoluta para também não estar aqui a teimar à toa. Mas jornada 18, o Rei recuperado por parte do Benfica novamente. O Benfica tem recuperado muitas bolas adiantadas. O Aroca não consegue ser do seu meio campo. Bem, nesse aspecto, bem fica, mas tem que criar mais perigo. Agora, aqui Otamendi, a passar a bola para Grimaldo. Auschwitz, passar agora para Goethe, lá vai a velocidade, ui, não consegue passar. O Araucá recuperar a bola. Aqui o Real, vá, está mesmo muito complicado para sair dali. Vai ter que ser, vai ser, ter que se jogar, se calhar, um bocadinho mais feio. Porque não está para grandes cavalgadas este Real Olha bem, bem aqui, uh, ali recuperada a bola, ali uh, Grimaldo perto do esférico. Olha, o árbitro não apitou. Pensei que fosse apitar aquela falta, mas não, não assinala falta. Aqui, uh, critério largo por parte do, do árbitro da partida do Rui Costa. Vamos lá ver se continua assim. Era bom que assim fosse. Olha, boa noite, Motta ma, From You. Como é que é, meu amigo? Está tudo bem contigo ou não queres dizer? É, tem sido uma boa entrada aqui por parte do Benfica com posse de bola, mas até agora ainda não surgiu aquele remate perigoso que a gente deseja. Olha ali, ah. o Florentino Luís tentava entregar a bola para, para Grimaldo, mas houve um corte do jogador do Aroca. Aqui uh, Guedes a fazer pressão, a tentar uh, roubar o esférico, com o Aroca em muitas dificuldades mesmo. David Neves agora tenta roubar a bola, quase, quase lá ia. A Auchens também já lá está a fazer pressão. Também o João Mário. <laughs> Bem, ganhando. Ah, foi falta, foi falta, foi, falta ali, foi falta ali. Foi falta ali. O jogador estava a passar vários, vários, vários atletas. <laughs> estava ali a uh, tentar ultrapassar vários adversários. Mas acabou por, uh, por o João Mário fazer-lhe uma falta. E então uh, temos aí um livro para o Oroca que vai, desta vez, conseguir. Uh, Conseguir um, sair do meio campo, o que é que aconteceu aqui? Houve aqui uma coisa muito estranha, malta. Olha, o, o melhor jogador do, do Aroca que não está a jogar. Uh, que é o palestiniano Epá, deixa, já, deixa só ver este lance. Ai, cuidado aqui com a roca caramba. O jogo é uma jogada perigosa. Uh, o palestiniano Odai. Ele que tem 10 gols marcados nesta temporada. Epá, pelos vistos, o diretor desportivo Joel Pinho. Uh, não deixou, Não deixou, não deixou ver o jogo na bancada. Pelos vistos, ele está em final de contrato, não vai renovar contrato. Já estará assinado por um clube belga. E. E o Aroca acabou por. <laughs> não deixar o jogador ir para a banca. Para ver o jogo. Coisa estranha, malta. Um bocadinho. Bem, uma pessoa também não sabe o que é que está a passar. A passar. Aí coisa, mas pelos vistos não quis renovar contrato e agora está aqui em maus lençóis. E ele que fez um, uma primeira parte da época muito boa. Mas pronto, o melhor para nós que não temos aqui os dois jogadores que têm 19 golos. Os dois, 10 golos para o palestiniano, 9 para o espanhol. Portanto, vamos ver. O que agora a conseguir ser um bocadinho mais com a bola. Ali o Bar deixou-se antecipar. Tem que ter atenção. Tem de largar logo a bola. Se está pressionado, larga a bola. Bora. Bem ali Grimaldo a recuperar a bola. Otamendi. Otamendi ali para Chiquinho. Lá vai Chiquinho. Chiquinho a passar a bola para Gonçalves Guedes. foi um belo gol do, do Gil Dias, é verdade. Na estreia aí já, já resolver aí Otamendi tá, Otamendi tá, para Chiquinho lá Chiquinho Chiquinho levanta a cabeça, demora algum tempo, passa para Florentino, Florentino para João Mário, João Mário para Florentino e fica agora a demorar algum tempo a mexer-se Chiquinho entrega bem agora para Grimaldo. Tem espaço, Grimaldo. Ultrapassa o adversário. Bem ali. Ah, olha a bola ainda bem. Caramba, conseguia chegar a segunda bola para Grimaldo, poder rematar. E podia ter sido ali um lance perigoso. Uh, por enquanto, bem fica com, com muita bola. Uh, agora já não consigo fazer uma pressão tão efetiva como estava a fazer no início. Mas com muita bola. Mas até agora, ainda sem oportunidades de perigo. Houve aquele lance daquela arrancada de bar. Que dava quase alto o gol por parte do Aruca, mas ainda, ainda não houve uma real oportunidade para as águias se colocarem em vantagem. Vamos lá ver se, se vamos conseguir ou não chegar, chegar a esse gol e era bom que fosse aqui nos primeiros 20 minutos. pá. Que real vato está mesmo lastimável. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Florentino Luís. pegar a bola e depois o Mário. Vamos a isso. Muita gente ia perguntar sobre o Enzo. Eu espero que o Enzo fique, malta. Mas neste momento, é, ainda é impossível dizer se sim ou se não. Vamos aguardar até ao final do mercado. Olha aqui, vá. Cruzamento. ia cruzamento muito largo. Vá. Bah, tinha, tinha espaço pra, e tempo para fazer muito mais. Bora. O Oruca está a fazer uma grande temporada, Mota. Sexto lugar, pá, está tá muito bem. Se não houvesse o Casa Pia, nesta época seria a surpresa do campeonato. O Arouca tem estado espetacular. Aqui o ficar a fazer pressão, tentar roubar a bola. E consegue, consegue roubar o esférico novamente. Lá está, isto aqui é a questão do... Na posse de bola tem sido, tem sido controlada e tranquila por parte do Benfica. O problema é que não tem havido aqui muitas uh, chances. Pelo menos não nestes primeiros minutos. O Florentino Luiz agora com o esférico, o Arauca agora tenta fazer a tentar fazer pressão com mais mais à frente. Vamos lá. Olha o Gonçalo Guedes, ali com o esférico, vai Guedes com a bola, entrega para Grimaldo, oh, e ali mal, ali mal. Ali o passo não, não funcionava entre Gonçalo Guedes e Grimaldo, Gonçalo Guedes uh, pensava que o jogador do Benfica, e, e depois estava em fora de jogo o Grimaldo, o Grimaldo até estava em fora de jogo, portanto mesmo que ele ganhasse aquela bola, estava em fora de jogo. É meia-noite, fecha o mercado. Ah, o que é que eu estou a achar da, da época do, do, do Tiago Dantas? É pá, não tenho visto os jogos. Pá, vou vendo, vou vendo ali. Uh, há uns dos melhores momentos. Ele fez agora uma partida muito boa, onde marcou dois golos. Uh, tem sido aqui um, um empréstimo onde ele tem jogado com alguma frequência. Pá, esperemos que, que continue a evoluir mas uh, sempre foi um jogador com talento se calhar as escolhas uh, as decisões dele nos últimos anos de, de carreira este sempre se calhar não foram melhores mesmo assim o tom dela até bem mas uh, mas tenho, ainda tenho algumas esperanças sobre o Thiago Dandas, honestamente olha aqui, Alexandre Dandas vai para João Mário João Mário para Bá. boa combinação Alexandre Dandas, ali uh... Passa para trás outra vez, Florentino Luís Bem ali ah, Fogo Este último passo não está a sair bem ao Benfica Muitos passos com força Muitos passos mal calibrados É aqui o, o problema Aqui do Benfica tem sido esse Porque o resto está mais ou menos a correr bem Vamos lá, vamos lá, vamos lá continuem a deixar o vosso gosto já chegámos aos 150, muito obrigado vamos já em busca dos 200 vamos à procura da vitória do Benfica vamos aí se malta, bora vamos lá olha temos aí o Aroca trocar outra vez a bola olha o Aroca trocar uma bela jogada agora do Aroca, caraças Quer é trocar é, é o primeiro toque, muito bem. E agora ali o mal passo do, do, do João Mário, que também foi. É, Deixou-se antecipar. E agora fez falta ali, João Mário. É, não com exceção, sim, em princípio é, terá ficado né, reservado para o Porto. O Fernando Navarro. O, o a, tá está péssimo. O Rabat está péssimo mesmo. Muito malzinho, está muito malzinho. Temos agora um livre para a Oroca. Atenção, esta bola parada. É preciso foco. E é preciso ali uh, os nossos uh, centrais estarem, estarem concentrados para ganharem a bola aérea. Bem ali. Foi, foi João Mário. Não é propriamente o jogador mais alto, mas já é um atmosférico. Bem. E há lançamento agora para o Benfica. Bem ali, Gonçalves Guedes. Acabou por não conseguir sair, mas também ganhou ali o lançamento. Vamos lá, vamos a isso, malta, vamos a isso. Procura aí uh, do primeiro gol. Primeiros 20 minutos já passaram. Já estamos no minuto 21, é preciso marcar, rápido. Isto aqui, pá, correu nestas condições. Chiquinho do Caraças, mas bem, manteve a bola. Neres para Chiquinho, Neres outra vez, Neres ali com o esférico. Lá vai David Nés com a bola, entrega para Grimaldo. Ai, Grimaldo, mas o Nés devia ter passado mais cedo, caraças. Ali a culpa foi do, do, do Nés, que devia demorar muito tempo a passar a bola para Grimaldo. Vem aqui João Mário a recuperar a bola. Bora, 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 bora. a ah, o Benfica outra vez com a bola. Bora! Alexandra vai. Alexandra lá ali para Gonçalo Guedes, que está aqui a jogar agora à extremo direito. Aqui, é, frente ataque bastante móvel por parte do Benfica. Com Gonçalo Guedes ali, Vem é, ali o Benfica a recuperar. Espetáculo, João Mário. Só que depois o problema é que depois não temos ninguém uh, a atacar. E foi é canto. Como assim? Sim, pareceu-me que, que o João Mário ganhou o canto. O recanto, graças a é tão homem. Porra, em cima, em cima do, do fiscal de linha, pá, não vê. E em cima do fiscal de linha não, não consegue ver que. Foi o jogador do Aroca a, tocar para, a tocar em último lugar. Ai, o cara. Bem, aqui o Benfica já recuperou a bola. 4, 5 é segundos, o Benfica já tem o esférico outra vez. Bem nesse aspecto. Uh, aqui o que tem faltado é o último passo. Mas de resto domínio uh, por parte do Benfica. Uh, tem faltado aqui este, este uh, passo final. Para a gente conseguir criar algum perigo. Mas de resto, boa reação à perda de bola, boa pressão. Mas é preciso meter as motas a trabalhar, mais velocidade e acerte no passe. Ali perto da grande área falha tem-se falhado muitos passos. Há algumas concentrações também. Olha o Otamendi, Florentino Luiz. Passa ali para João Mário. Anda bem, fica, bora! João Mário temporizou ali demais e perdeu a bola. Mas ganham falta, Bora. Aqui é a vermelho. Isto aqui é o banco suplentes. Hoje é meio estranho, pá. É um bocadinho estranho, mas pronto. O que importa é, é a gente ganhar o jogo. Mas este é, é tudo secundário. Aqui o Benfica recupera novamente o esférico. Tony Silva para Alexandre Ba. Vai entrega para trás, para António Silva. vai lá, Benfica. Vamos! Como é que é, Rogério, pá? agora aí. Olha, o bom passo ali para Grimaldo. Uf, mas houve corte, houve corte. Lançamento para o Benfica. Vamos lá. Grimaldo com o esférico. Vais do lançamento para Florentino. Lá vai Grimaldo. vai Grimaldo. Entrega para a Auschens para David Neres Olha bem para Auschens Vai tentar entregar João Mário oh, Está feito Está feito aí A rápida jogada rápida, rápida por parte do Benfica E João Mário A colocar a bola no fundo das redes Está aí O golo do Benfica Ora está A confirmar aqui o domínio Por parte das áreas E está aí então O primeiro golo do Benfica 0-1 Fácil, fácil, fácil uma bela jogada rápida por parte do Benfica, ali David Neres a abrir o corredor todo para Auschens. e Auctions entrega ali um passezinho com uma qualidade extraordinária para João Mário que sozinho só tem que encostar. Espetacular, grande visão de jogo tanto de um, de David Neres, que encontra ali Ferry Auctions e depois Auschens podia ter tentado o remate. Mas optou por servir o, o companheiro de equipa e serviu muito bem, porque estava ali um bocadinho sob pressão. O Austin nem sequer ter conseguido marcar. O, o, a jogada é limpinha, não há qualquer tipo de falta, portanto, nem, nem fora de jogo. Portanto, já estamos em vantagem. Era o que a gente queria, que a gente desejava. Primeiro golinho, vou já meter aí a. As nossas, os nossos grafismos da, da assistência de Federico Auxens e do gol do João Mário. Aqui o domínio estava de todo lado do Benfica, que a questão é que não estava a criar perigo, faltava ali acertar no passe, e a partir do momento em que o passe uh, foi uh, correto, uh, surgiu o gol do Benfica. A primeira grande oportunidade que o Benfica teve realmente de jogo uh, acertou. E é importante isso acontecer. Nós que já nos queixámos tantas vezes que a finalização era preciso melhorar. Olha bem, aí está. Primeira grande oportunidade que o Benfica teve. Meteu a bola lá dentro. Bora! Já está aí o grafismo também. Grande abraço aí para toda a gente. Viva o Benfica, já estamos com um golo lá dentro. Rogério, muito obrigado pela doação, meu amigo. Estamos juntos, pá! hoje já ter aí Oi, caramba já está aqui o uh, já estavas aqui estava aqui a fugir a tua doação espera lá que que já voltou aqui bora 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 grande abraço aí já vou falar assim a questão do guarda-redes é porque não se pelos vistos não havia jogadores disponíveis de campo bah, é só só essa só essa pode ser a justificação para, para os dois guarda-redes né uh, Draxler uh, Schalderup Uh, André Almeida na conta para o, o, o Totó Bola que não me parece que conte mas uh, a equipa B não podia tirar ninguém da equipa B porque esteve a jogar com, com Académico Viseu uh, portanto só uh, a única justificação que eu encontro é não ter havido ninguém disponível Ai, alegri malda não passar bem. Podia ter sido ali mais um lance perigoso não ter havido aí nenhum jogador disponível para a posição. né? Só, só pode ser isso. Uh, iremos aguardar pela conferência de imprensa para tentar perceber um, o que é que o porquê da decisão. Se Roger Schmidt vai falar disso, se houver alguma lesão de Draxler, se houver um, alguma coisa qualquer, mas, mas iremos confirmar. Iremos confirmar isso. Espero eu. Espero que, que alguém lhe faça essa pergunta. Acho que, acho que é por uma, uma das perguntas. Obviamente depois das perguntas sobre o jogo. Acho que é uma pergunta interessante. Fez um grande passo mesmo. Uma grande abertura por parte de David Neres. Muita inteligência, David Nés. Muita inteligência David Nes. Uh... Deixa eu ver aí. Mais alguma pergunta? É bem fica eficaz, também já estava na hora. Não é, não, não é preciso para 50 oportunidades para a gente marcar o gol. Também temos que aproveitar. Olha aqui. Ai, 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 e ali David Neste tentava entregar a bola para Guedes. Uh, Viu o gol sim senhor, Tiago Martins do, do Gil Dias. Eu sabia que havia mais uma pergunta que eu, que eu não tinha respondido. Viu o gol, sim senhor? Um belo gol. Golo importante para o Estogalo. Olha aqui oh Benfica. Tenta o Benfica! Ao chance de ao seu lado. Uh, e ia dizer qualquer coisa, mas perdemos, já não me lembro o que é que é. Mas pronto, há de, há de, há de chegar, há de chegar, mal, Há de chegar. Um grande abraço para toda a gente. Muito obrigado por estarem a, vir, a ver aqui a live comigo. Pá. E esperemos que seja aqui uma vitória do Benfica. Estamos em vantagem, ainda falta muito tempo, mas já fizemos o mais difícil, que é marcar o primeiro. Agora é ir à procura do segundo. Vamos lá. Bora. O Vitinha já é oficial. Já estava já em Marseille há algum tempo. Já estava em Marseille há algum tempo. Cabe por ser aqui. A gente vai jogar contra o Braga. Para a taça, é menos um, um jogador para nos chatear a cabeça, não é malta? Vitinha é um jogador perigoso. Pá. Olha o Florentino Luís, bem ali. Passar ali a bola para João Mário. João Mário entrega para lá. Lá vai o comboio. Vá ali desarmado, mas ganhou ali o um lançamento. Aí fica, bora ah, Ricardo, Nada sobre sobre Enzo por enquanto. Não Não notícias é boas notícias. Mal se começar a saber notícias é que era perigoso. Tanto tudo silencioso, deixa estar tá silencioso. está se silencio, tá bem, tá bem. Silencioso. Bora, bueno, olha aqui, Auschans, bem, bem Auslands. Ui, era a bola, era bem, era bem pensado, mas ninguém percebeu, ninguém percebeu. Olha, recuperou a bola para João Mário. O Benfica neste aspecto tem estado de, uh, fantástico. O jogo pode não ser, aí uh, não é falta é isto, a sério, o árbitro não é assinou é falta. Uh, o Benfica pode não estar fantástico aqui a, na, a fazer um jogo extraordinário, mas está muito, muito bem na questão da, da recuperação de bola. Para o Aroca mal tem esférico nesse aspecto o jogo uh, um, uma grande exibição por parte das águias aí outros aspectos uh, é preciso melhorar um bocadinho mais bora, João Mário vá vá ali para Florentino Luís Fede Auctions, a descobre ali uh, Grimaldo olha Grimaldo lá vai Grimaldo Grimaldo para Chiquinho Chiquinho a cruzar. Afasta ali o aroca. Cruzamento saiu muito fraco. pá, Este é o mesmo. Horrível, malta. Horrível mesmo. Boa noite aí, João. Como é que é? Um grande abraço para ti. Estamos juntos. Vamos lá. Boas aí, Alex, também. Um grande abraço. Olha, bem, bem aqui, João Mário. Extraordinário, João Mário a recuperar a bola. Bora. Entrega ali a Grimaldo. Vamos, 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 vamos. Ai, ah, ali, Grimaldo não entregar bem. Recuperação de bola por parte do Aroca. Mas lançamento para o Bifida. Aqui o árbitro assinala a falta. A Grimaldo. Uh, sobre Antony. Vamos lá ver o que é que deixa lá ver aqui o lance. É falta, é falta ali. É falta ali, malta, é falta ali. Toca ali com o pé, sim. Vamos lá. O Austin joga até na baliza, é verdade. O homem, o homem é, é bom em todo lado. É espetáculo. Bem, temos aqui um livro perigoso para o Oroca. É preciso concentração, mais uma vez, na bola parada. O Oroca que não tem conseguido chegar à baliza do Benfica em bola corrida, quase nunca, vai tentar aqui de bola parada criar perigo. Cabe ao Benfica a afastar a bola e afasta bem ali Federico E agora vai completar o uh, alívio, Bá. Aqui exagerar um bocadinho o Bá, mas entrega ali para Florentino. E Florentino tem espaço para entregar a bola para Guedes. E Guedes mete a velocidade. Aliás, David Neres, peço desculpa. É David Neres. David Neres ali para baixo. Otamendi. Otamendi para Grimaldo. Grimaldo para Gonçalo Guedes. Bem Gonçalo Guedes para Grimaldo. Muito bem, olha Grimaldo. Tem espaço para criar perigo. Grimaldo vai fazer o um cruzamento. E David Neres quase. David Neres quase. Grimaldo devia ter tentado um passo rasteiro. Devia tentar um passo rasteiro ali para criar perigo. Mas tentou o cruzamento e o David 10 no escolar. Ai, mas bem, bem jogado outra vez ofensivamente. Mais uma vez o último passe não correr bem, Ele fica já outra vez com a bola. Tem sido aqui um jogo uh, com uma posse de bola por parte do Benfica. Tenho curiosidade para ver quanto é que fica. Mas uh, absolutamente soberbo aqui uh, a recuperação por parte do Benfica do Esférico. Muito bem. Também. Grimaldo. Aqui Florentino. Eu não sei, Filipe Martins Chupis e vai já estar disponível para esse jogo. Mas uh, obviamente será um jogador perigoso. Olha aqui. Uh, ba, bem bá. Ba se fer, falta tá aqui o ba. Se for falta tá aqui o ba, livre para o Benfica. Não me deste o relato está uma me, Tá, tá. Fogo, tá horrível, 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 horrível. É uma vergonha um jogo do campeonato. Uh, portugueses terem o um gravado deste nível. Está muito mal. Muito mal mesmo. Vamos ver aqui um bocadinho mais de café para aquecer. Boa noite, Nuno. Como é que é? Vamos lá. Grimaldo vai bater o livro. É agora. É agora a oportunidade aqui para, para nós criarmos perigo de bola parada. olha aqui! Jesus! Houve ali ninguém, ninguém propriamente com na bola. Parecia que o esférico ia para a baliza, mas acabou por ser um bocadinho ao lado. Ali, Frederic Cauchens a tentar ali uh, dar ali um toquinho no esférico, não conseguiu. Depois, dois jogadores do Aroca tentaram uh, parar o esférico. Não conseguiram também. E a bola acabou por ser ao lado da baliza do Aroca. O Eway fica. Afastar a bola. É o lançamento para o Aroca. Rafa Silva deve voltar agora no mês de Fevereiro, amigo. Se tudo bem... Provavelmente ainda não com o Casa Pia, mas talvez já no próximo jogo, acho que contra o Braga já poderá estar disponível. Vamos aguardar e ver. Isto também, as lesões às vezes demoram mais tempo que outras, mas, uh, Esperemos aí que Rafa Silva esteja, esteja a 100%. Ui, cuidado aqui com o Aroca, bem ali. Deixa eu rever aí mais alguma pergunta. Acho que respondi tudo, né? <laughs> o Glória diz que este relvado nem dá para pastar gado é porque não há relva, quase é que não há, há literalmente relva, está muito complicado. Mas pronto, cuidado aqui com o canto, afasta ali o Benfica, e isto é um é, é menos pá. Às vezes marca-se gosto de cantos. Uh, outras vezes outras vezes é mais de bola corrida já marcámos ainda assim já marcámos muitos gols de, de bola parada esta temporada em comparação com com, com a época passada nem tem nem tem uh, comparação mais um canto para o aroca afasta o benfica foi, foram duas tentativas ao primeiro poste. E fica conseguiu afastar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não houve nenhuma novidade sobre o Enzo, malta. Respirem. E mais uma vez reforço: uh, no news is good news. Ou seja, não havendo notícias, são boas notícias. Não havendo novidades, significa que a coisa não avança. Olha bem, a recuperação pelo Benfica. Auschens para Gonçalo Guedes. Olha Guedes, lá vai Guedes, entrega para Auschwitz. Auschwitz entra e tentava o passo, mas ali o guarda-reis do Arouca a recuperar. Bem. Lá ver aí. Vocês estão aí uh, a inventar. Vão levar. Vão levar tal, tal. Ui. O Fabrício Romano acabou de anunciar. Bem, a gente está a dizer que não news eram boas notícias. O Fabrício Romano acabou de anunciar que o negócio está feito. Vamos lá ver se confirma ou não. Já vamos, já vamos aguardar uh, e ver se, se há mais desenvolvimento sobre isto. No intervalo já vamos, já vamos dar, dar aqui mais um bocadinho. Uh, já vamos analisar o que é que se passou. Oi? Vamos aguardar aqui. A gente está ao intervalo, com, se faltam 5 minutos, o Fabrício Romando mandar um negócio como feito. Como é que foi o gol? Foi uma grande jogada por parte do Benfica, muito inteligente, David Neres a abrir espaço uh, para a que isolado, mas uh, com pouco ângulo, acaba por entregar a bola para João Mário, uh, meter a bola no fundo das redes. Uh, vamos aguardar um bocadinho 5 minutinhos uh, sobre. Uh, até o intervalo e já vamos, já vamos então analisar o que é que se passa aí. O isso Romano está a dar um negócio como feito. Vamos aguardar e ver se confirma ou não. Não falha com frequência. Não, é, não costuma muito falhar, mas esperemos que ele falhe redondamente nesta. Ai, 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 ai. Enfim. Pronto, o Benfica tem duas horas para se mexer, caso isto se confirme. Não ainda não é oficial, ainda não é oficial, malta. Vamos lá ver, vamos concentrados agora um, um bocadinho no, no resto do jogo. Uh, aqui nesta primeira parte já vamos já vamos falar sobre sobre o Há intervalo sobre isto... Já vamos aí pesquisar um bocadinho mais... E tentar perceber... Uh, em quantos contornos é que foram estes negócios... Se este negócio vai realmente acontecer... Já vamos dar uma espreitadela... Primeiro aqui... Foco total, uh, foco total uh, no jogo... arouca Benfica Que é o mais importante... E, e depois logo vemos o que é que acontece aí... No intervalo... Vamos falar sobre essa questão... Isto vai... Este dia, este dia, malta, este dia, este dia, este dia, não para de surpreender. E eu estava aqui a dizer: não notícias, são boas notícias. E pronto, claro que, que levámos agora com esta chapada, logo a assim, seguir, né? Vamos aguardar e ver se confirma ou não. A gente já vai falar sobre isso. A Fabrício Romano confirmou é, o negócio feito. É, já vamos ver o que é que o que é que um, o que é que se passa vamos lá ver uh, 67% de posse de bola ao intervalo já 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 vamos a, a analisar toda esta situação mas complicou complicou aqui a situação pá. vamos lá vamos lá vamos uh, aqui pressionar uh, isto jogo no, no deadline day é sempre complicado mas primeiro foco no jogo ao intervalo já já vamos já vamos falar aqui sobre Enzo Fernandes Fabrício Romano confirmou que o negócio está feito. Iremos aguardar e ver se, se efetivamente temos uh, anúncio oficial. Iremos ver uh, em que sentido é que foi, como é que se chegou à cor das duas equipas, se efetivamente o Chelsea pagou os 120 milhões ou não. Uh, pronto, vamos aguardar e ver. É toda essa situação em cenas dos próximos capítulos. Bora. Está aí, entretanto, quase acabar a primeira parte. Aqui é um jogo onde não houve muitas paragens, portanto o árbitro deve, deve dar aqui um minutinho. Vamos ver o que é que vai sair. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora, agora no jogo, malta. O jogo é mais importante que, que vendas, que milhões, malta. Nós temos que ganhar este jogo. Eu acho que tem -se de se ganhar. Está aqui, quase aproximamos do intervalo. Vamos a isso. que agora o Aroca com mais posse de bola. Aqui o árbitro a partir. Olha, acabou a primeira parte. Bora. Agora sim, podemos falar sobre outras coisas para além do jogo. Vamos lá então ver aqui o que é que se passa aí Sobre o sobre as confirmações, estas confirmações e as confirmações, e vamos analisar já isto tudo. Eu acho que o site também fica está aqui meio bloqueado. Muita gente aí lá. Enfim, vamos lá ver o que é que se passa aqui, malta. Acabou aqui a primeira parte. Vamos lá então ver o que é que se passa aqui malta. Vamos lá ver. Tutututu. Que o recorde diz que, que, que a negociação pode, pode arrastar-se até à uma da manhã. What the hell! Deixa eu ver o que é que se passa aqui. Hmm. Pelos vistos. Esperemos que assim não seja, porque eu gostava de ir dormir a, a, ter, a, ter, a ter direito a, a dormir. Hum... Estava aqui a tentar ver aqui se, se algum jornal português tinha, tinha avançado com alguma coisa sobre esta situação, mas o Fabrício Romano confirmou que o negócio está feito. Estava aqui a dar uma vista de olhos se havia aqui alguma alguma novidade sobre isto? Enfim, vamos lá ver aqui se, se no Twitter do, do Fabrício Roner se ela coloca aqui uh, alguma alguma algumas uh, alguns desenvolvimentos disto. Não, por enquanto ainda nada, malta. Por enquanto uh, a única confirmação é que, que o negócio está feito. De resto, não coloca aqui. Não coloca aqui, uh, não coloca aqui uh, valores. Mas uh, pá, uh, Vou acreditar que, que até o filme fica perdidos os 12 milhões. Uh, os, os, os 120 milhões. Uh, a pronto Vamos ver. Vamos lá ver, vamos lá ver. Vamos aguardar e, e ver 11 não onze se vão dar um negócio como feito. Epá, o 11 há, há duas ou três horas garantiu que não, que não ia haver negócio, portanto está, está complicado. Está complicado aí. Uh, agora está aqui a passar que, que o negócio está feito acima dos 20 milhões de euros. Vamos aguardar e ver. Ai malta, olha que belo mercado hein? Aquilo que o Benfica tem de fazer É se efetivamente este negócio se fizer Ir a correr já para encontrar um substituto Não há Não há volta a dar Não podemos ficar apenas e só uh, Com o que temos neste momento Precisamos de ir em busca de alguém uh, No mercado um... Enzo Fernandes Enzo Fernandes, ao que tu me indica já terá chegado à acordo com Quer dizer, o Enzo Fernandes já chegou a acordo com o Chelsea há muito tempo. O Benfica é que terá chegado a acordo com o Chelsea. Vamos ver. Vamos lá ver o que é que vai sair daqui. Não, não quero isso, pois isso ainda vai a luz abaixo. nunca não, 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 não quero isso. Não quero isso. Vá. Não, não quero isso agora. Vá. Vamos lá ver o que é que, o que, é que, o que, é que vai acontecer aqui. Uh, tónica Calado, é, temos que ver, temos que ver isso. Pá, tem, pá, agora neste momento tá, temos que, tenho, tenho que ver se há aqui mais alguma novidade. isto apanhado aqui há muito tempo, há, há muito tempo que estava mais ou menos calado sem informação uh, sobre, sobre aqui a questão do, do Enzo Fernandes e agora isto voltou, voltou a aquecer, outra vez. De que maneira? Vamos lá ver. Aqui sai do Benfica ainda nada. Estava lá aqui uma, uma dela novamente pelos jornais desportivos, a ver se, se se há aqui alguma coisa. Mas ainda também não, não há qualquer tipo de informação. Aqui a, a curiosidade é mesmo saber se o negócio aconteceu, por que valores, né? Por que valores. Isso é, é que é o mais. Uh, o mais importante desta história toda, malta. Mas enfim, uh, ainda não está oficial. Mas uh, mas enfim, já aqui uh, o avanço de, de Fabrício Romano a dizer que o negócio está feito. Vamos, vamos ver. O mercado de Inglaterra fechar às 11 horas. Mas eles têm depois duas horas para poder fechar o negócio. Nós é, que, nós é que temos de resolver aqui a nossa questão também. Temos que ir à procura de outro jogador, malta. Não há outra, não há outra forma de, de, de pensar que não é esta. É, temos Florentino Luís, Alshans, João Neves, João Mário e Chiquinho. São estes cinco jogadores que, que podem jogar na posição de médio tanto na posição de 6 como na posição de 8. Não chega. Temos que ter mais um jogador, pelo menos. A sair, uh, ainda carece de confirmação oficial. Uh, Alan Varela, Coxu. Vamos ver o que é que vai ser daqui. Sim. o Zé Lopes. Faz aqui uma doação. Boa noite, novo Miguel. Boa noite para ti, meu José. Obrigado pela, pela doação mais uma vez. Como o Benfica vai buscar alguém em poucas horas do fecho do mercado? Temos uh, que valer com o Chiquinho? Não, pá. Então, uh, eu tenho estar a dar essa informação, malta. Uh, o Benfica não, não ficou parado. Se está, está a saber que há a possibilidade do Enzo sair, pá, tem que ter o um plano B. Não, não há outra forma de pensar. Uh, o Benfica não pode, não pode, não pode uh, completamente uh, adormir digamos assim. Pá, e agora nestas duas horas é que vai, vai tentar resolver a situação. Não tem que ter de ver já um plano e há alguns nomes em cima da mesa e epá, tem que se tem que se fazer um negócio, tem que se, agora se querem vender se vai vender o jogador tem que se encontrar outro. Não há não há não há outra não há outro pensamento que não este. Está muito complicado isto já se percebeu que vai ser muito difícil. Estas próximas horas, bem, vai-se vai ver se, se efetivamente vai haver uh, o negócio. Pá, se vai entrar alguém, que eu acredito que tem de entrar, tem de entrar. Pá, temos que, temos que ver isto tudo. Pá, isto vai ser uma longa noite, longa noite, longa noite, longa noite. Isto aqui, pá, eu não estou em casa. Estou em casa, mas uh, estou em casa dos meus pais. Isto, uh, vou ter que depois baixar um bocadinho o volume. Mas já estou a perceber que isto, que isto vai ser pela noite inteira. Bem, vamos aguardar e ver o que é que vai ser daqui, malta. Fabrício Romano confirmou o negócio fechado. Ainda ninguém mais avançou uh, números. Vamos lá ver o que é que vai ser daqui. Vamos lá ver o que é que vai ser daqui. Uh, o mercado em Inglaterra fecha às 11 horas. Portanto, fecha daqui a um, uh, 40 minutos. Mais coisa, menos coisa. Uh, e o, o nosso mercado fecha daqui a duas horas. Fecha à meia-noite, portanto. Uh, se o um negócio se fecha, o Benfica tem de se mexer. Tem de se mexer já. Já, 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 já. Pá, as informações que estavam uh, a circular é que com... o... What the hell? O Joaquim Ziedes saiu do... Saiu do... Do Chelsea foi para o Paris Saint-Germain. Pelos vistos. Mas uh, informa pronto, a informação que estava a ser passada é que um, Rui Pedro Brás uh, estava no estrangeiro para em caso de uh, haver necessidade haver um, uma alternativa. Espero eu que haja, malta. Espero eu que haja. Porque porque efetivamente, pa, eu nunca vi um saco de dinheiro uh, ser útil para o campo portanto temos que encontrar aí alguém, alguém disponível. Vai, temos pouco tempo, mas uh, temos ainda uh, tempo suficiente para para resolver, espero eu, a, a situação. Tinha que já ter um plano B e agora tem de se ver se esta estrutura benfiquista está Perdão, estava ou não uh, em cima do. em cima do. Um, dos acontecimentos. Isso é importante. Isso é importante. Deixa-me lá ver aqui uh, notícias da. Uh, aqui o site do Benfica. Caramba, malta porra. Aqui é uh, a horas do mercado fechar. a horas do mercado fechar. É. é mal demais, mas pronto. Vou tentar não dar uma grande opinião sobre, sobre a saída em si, para não falar com o coração, mas, mas duro, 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 duro. Ainda não foi, ainda não foi oficial, apenas está a ser vinculado agora. A notícia começou a surgir a partir do Fabrício Romano, que disse que o negócio estava feito. Vamos aguardar e ver o que é que, o que, é que acontece nas próximas, nos próximos minutos. Uh, eu ainda não disse aqui estatísticas porque isto tem, tem aqui uma loucura agora. Uh, senhora malta. Faltam duas horas para o fecho do mercado. Esperemos que haja efetivamente o plano B. Que se o plano B resulte bom. Bem, que seja um jogador que possa, possa reforçar mesmo. Enfim. Portanto, novidades novidades vamos lá aqui estatísticas do jogo rapidamente tem sido um jogo com poucos remates um remate para o Oroca dois remates para o Benfica sendo que o remate enquadrado o Benfica deu o gol uh, portanto 100% de aproveitamento por parte do Benfica nessa questão uh, Posso de bola 62% para o Benfica 38 para o Oroca cantos três para o Oroca um para o Benfica poucos cantos para o Benfica tem mais o Oroca e uh, enfim isto aqui uh, quando começar o um jogo outra vez, vamos, vamos nos focar outra vez no jogo com, com maior prioridade. Vamos estar atentos a esta situação porque, enfim, está tá a acontecer aqui um cataclismo de, de grande escala. E, enfim, situação complicada. Hum, enfim. Está toda a gente agarrado ao telemóvel ali no estádio. Está toda a gente a ver as notícias, pois. Está toda a gente a ver as notícias. E esperemos nós que primeiro que tudo uh, espero que espero que a cláusula, a cláusula tenha sido batida é o primeiro aspecto e segundo aspecto uh, temos que temos que um, temos que encontrar aqui forma de ir buscar aqui algum jogador seja ele, quer dizer, não é seja ele quem for é um jogador com qualidade não é ir buscar um, um médico por ir buscar para fazer número isso não é necessário. Uh, agora precisamos de arranjar alguém uh, que, que venha aqui a uh, melhorar a nossa qualidade. O Coxo é, é um nome que tem sido apontado com, com alguma insistência do Fire Norte. Tem um aspecto positivo de já ter uh, jogado uh, várias vezes com o Auchens, portanto uh, combinava ali, um, combinava ali muito bem uh, e, e adaptava-se bem ao estilo de jogo do Benfica. Uh, depois temos ali o Alan Varela do Boca, que, mas que joga uh, tradicionalmente a 6, não é propriamente um, um, um verdadeiro 8, apesar de poder jogar nessa posição. Uh, vamos ver, vamos ver o que é que vai, que é que vai ser daqui. Ainda não houve uh, nenhum comunicado para que esta bomba venha. Mas mas fica também lança uma bomba. Que é um anúncio de um, de um jogador de qualidade para o substituir. Já eminentemente, nem que seja por empréstimo, malta. Nem que seja um empréstimo de 6 meses. Nem que seja um empréstimo de 6 meses. Agora vale tudo, malta. Duas horas vale tudo para, para resolver esta situação. Enfim, vamos, vamos aguardar e ver. Vamos lá ver o que é que vai ser daqui, malta. Um grande abraço para toda a gente, temos 500 pessoas a ver. Malta, continue a deixar o vosso gosto. Uh, eu vou meter aqui no título o Enzo perto do, do, do Chelsea. Ainda não é oficial, mas vou dar aqui. Uh, vou meter aqui no, te, no título. Enzo Fernandes. Perto do Chelsea. Até vou meter aqui um ponto de interrogação, se calhar é melhor. Para, para o pessoal não pensar que já está. que, já, que a informação já é oficial. Deixo aqui já um ponto de interrogação para, para o pessoal não, não vir aqui uh, a, pensar, a pensar que, que essa informação uh, já está oficializada. Uh, mas é, é uma, aqui uma situação muito complicada, malta. Uh, mesmo no finalzinho do mercado, no último dia do mercado, eu vi algumas pessoas que falaram sobre isso. Uh, muito obrigado, Floriano. Muito obrigado aí pelo, pelo superchat. Estamos uh, juntos. Pá. Uh, obrigado aí pela doação. Uh, quem marcou? Ah, lhe esqueci de meter ali o golo. Foi João Mário, foi João Mário. Uh, Ricardo, vou meter ali. Um, este, é, este está aqui muito. Uh, muito, muito difícil. Muito difícil. Um, e o que eu ia dizer era. Agora já, já, já estou meio perdido. Desculpem lá, moto. Isto é, é muita informação. Já estive aqui uh, durante. durante 3 um, horas em direto ainda há bocado. Agora vamos estar aqui mais tempo. Isto vai ser pela noite, pela noite dentro, pelos vistos. Uh, mas tem, tem sido complicado, Malta tem sido complicado aqui. Um, que até me perdi o quê? É... Ah, já sei. O olha, já começou a segunda parte. Houve gente que estava a falar da possibilidade do, do Chelsea fazer isto, uh, mesmo em cima do, do mercado fechar. Uh, Conseguir então chegar a um acordo, e infelizmente, pelos vistos, é isso mesmo que vai acontecer. Malta, vamos focar-nos agora um bocadinho mais agora no, no jogo. Outra vez, uh, só haver aqui mais novidades, obviamente, uh, só haver um anúncio oficial, obviamente, que vamos, vamos falar sobre isso. Uh, mas uh, primeiro, foco total neste jogo, que é o mais importante, porque uh, precisamos ganhar estes três pontos: uh, concentração total e ir em busca aqui uh, de mais um bom resultado. Uh, vamos, vamos estar sempre atentos aí a novidades mas uh, o importante agora e falta ali sobre o David Neres uh, o importante agora é os três pontos, cartão amarelo ali para o jogador da Roca é justo, uma falta, uma falta dura uh, mas vamos estar aqui atentos e a tentar dar as novidades uh, sobre, sobre tudo o que se está a passar uh, se o negócio vai ser mesmo uh, com o dinheiro pronto quem é que vai ser Iremos aguardar e ver. Isto está tá louco. Completamente louco. Uh, Tony Calado, o Chelsea já vai em 600 milhões. Se confirmar a transferência do Enzo Fernandes. 600 milhões em 6 meses é uma loucura. Uma loucura. Não, não cabe na cabeça de ninguém, mal. Um clube não pode investir desta forma, malta. Isto é... É assustador. Assustador. 600 milhões de euros. Absolutamente assustador. Uma equipa que está no meio da tabela de Inglaterra. Está no décimo lugar. So... Até está a dizer espero que os papéis não cheguem a tempo. É, Epá, eu diria -te que se calhar podiam não chegar se isto tivesse sido falado agora aí a... À aqui às 23 talvez não chegassem o problema é que, é que eles ainda têm uh, até à uma da manhã para escrever o jogador na liga inglesa o problema está aí caraças. e aqui ainda vai dar tempo mesmo que os papéis se atrasem que ali a impressora não funcione que a gente desliga a impressora acho que se realmente o Chelsea meteu o dinheiro e a gente falou sempre disso se o Chelsea mete o dinheiro, iria ser um, uh, impossível de, de resolver a questão. Enjoy! Eu nem, sequer, eu nem sequer vou por aí, amigo. Eu já nem sequer vou por aí uh, o que é que 600 milhões de euros dava para fazer para mudar o mundo. Mas pronto, é pá. É. É o futebol atual. Quase que era o segundo gol do Benfica! É o futebol atual, já sabemos que são estes os valores. Estava um bocadinho mais calmo depois de, do vírus. Os valores baixaram um pouco, mas até o Chelsea. O Chelsea encontrou a, a árvore das patacas e é sempre a, a aviar aqui com o, com o novo dono, o, o norte-americano. Sempre a aviar. O homem, o homem, olha ali, o, o homem a, na casa de banho não tem rolos de papel higiênico, tem... Tem maços de notas para pa limpar, mas uh, pá, eu vamos estar aqui a, a reagir. Ui, boa, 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 boa recuperação! Nós vamos estar a reagir a isto em direto. Mas eu amanhã vou fazer uma análise um bocadinho uh, mais a frio sobre, sobre este negócio, se confirmar efetivamente, uh, e depois logo. Enfim, vamos focar-nos no jogo. António Silva vai cartão amarelo. Bora. António Silva vai cartão amarelo, então. Ali o fica quase que, quase que marcava. Ali mais um passo bom da Alexandra Bá para o Guedes. Cuidado com a Oroca. Bem ali. O, o, o Otamendi a fazer ali. A não deixar o jogador passar e depois... A, a resolver ali o... O, o Black O'Dimms. Estou em Luiz a passar para Bá. É um bom lançamento ali de Bá. Para gonçalves Guedes em velocidade. Tenta ganhar a bola, mas ganha o canto. Ganha o canto, bem. aí não é falta, Zé. Oh, que caraças, pô. foi assim data, foi fora de jogo pelos vistos falta não é de certeza, foi fora de jogo assinalado falta não seria enfim um abraço aí para toda a gente, sejam bem-vindos à live a quem está a chegar estamos aí a acompanhar o jogo estamos também a olhar para a atualidade do fica no último dia do mercado onde poderemos ter aqui um uma péssima notícia com a sede de Enzo Fernandes. Vamos aguardar e ver. Uh, Entrar agora em contrarrelógio o Chelsea para tentar uh, oficializar isto. Espero que a net uh, lá em Londres esteja complicada. Uh, não, não é mentira, from you. Se o contato for longo, uh, é completamente normal. O Chelsea está a fazer isso para tentar fugir ao fair play financeiro mete contratos longos para, para atenuar os custos e é assim que eles têm que eles têm uma das, das formas que eles têm escapado ao fair play financeiro isso e as é trans de que têm sido uh, pagas eles não pagam logo o dinheiro todo uh, à frente e agora num mal passo o Mário passou para trás de Bá mas bem ali recuperar ok, o João Mário fez porcaria resolveu, é assim que a gente gosta é assim que a gente gosta, bora mas a gente já vai falar sobre isso tudo um, com um bocadinho mais de calma também quando, quando for oficializado para mas eu estou mais preocupado é, é com a questão aqui de, da solução depois para o meio campo se ele for para sair, que saia mas a gente tem de encontrar a solução olha Canto, Canto para o Benfica. Canto para o Benfica fica? para o Benfica. E o caraças, malta. Isto não é canto para o Ifica. I fica. O I fica, caraças. Ai, o É que já é a segunda vez, malta. Já é o segundo canto que nos tiram. O I, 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 I fica aqui. Epá, é que a gente. É que com este raufado é muito complicado de. de jogar. Uh... Jogar bonito, né? De entregar ali a bola. A bola a andar aqui a, a saltitar. Prende muito é complicado assim. A moto from you 103 milhões só se for de libras, não, não pode ser de euros. Henrique, as inscrições ainda não foram fechadas da, da Liga dos Campeões. Pá, a gente, a gente, a é chegar alguém. Um vai ficar de fora, vai ter que de, de ficar a arder. Mas é uma situação horrível, não é? Vamos ver. Mas só podem só pode entrar três. Só podem entrar três. Gonçalo Guedes. Depois se entrar algum médio, será entre um dos nórdicos. se quem entrega ali a bola para. para baixo? Ah, ainda não meti um gol. Opa, obrigado, obrigado a uh, Felipe Teles. Isto tem... tem sido tão louco. Olha aqui, espera aí. Pode ser que eu tenha que totalizar dois golos. Olha ali, vou o Mário. Manda! Gol! mata! o Mário! Bom, a ver. Eu estava à espera de meter aqui duas vezes o Mário. Estava tudo escrito, malta. Estava tudo escrito. Estava tudo escrito. Zero dois João Mário avisar na partida. Maravilha. Vamos a isso, malta. Aqui o importante é este jogo, malta. O importante é este jogo. Quem não quer ficar cá, temos que encontrar substituto. Mas o importante é ganhar este jogo. Bora, João Mário. Até meti aqui João Mário. Aqui, Portanto, aqui marcou 54. Deixa lá ver. Desculpem lá, isto aqui está tá, tá tudo louco hoje, malta. Isto também devem perceber. Também tá, devem estar aí uh, à procura de, das informações todas. Isto não tem sido fácil. 25 e 54, não é? 55, bora, 55. Bora. João que avisar na partida. Estão a ver. Estava aqui tudo, tudo escrito. Não, não meti, queria meter dois. Um, para o preço um maravilha é isso que a gente quer é ganhar este jogo no Oroca. frente ao Arouca. e isso é de facto o mais importante uh, o resto a gente há de resolver há bem ou a mal David Neres fora de jogo assim lado fora de jogo David Neres uh, o que é que eu ia fazer uh, grafismo né Ai, que estou hoje, malta. Estou hoje. É para. A assistência foi do Gonçalo Guedes, não foi? Do João Mário. Para o gol do João Mário. Faz-te do, do Gonçalo Guedes. Confirma, malta. Rogério, muito obrigado aí pela doação, meu amigo. Um grande abraço para ti, meu amigo. Um grande abraço para ti. Está, está, está difícil. Eu vou meter aqui a doação já. Uh, está aqui. Ora bem. Obrigado pela doação, uh, Rogério. E isto aqui, pronto, fica mais fácil agora com dois golos, um bocadinho mais tranquilos, mas vamos à procura de mais vamos à procura de mais. Entretanto, procurar aqui também atualizar o nosso grafismo com o golo do João Mário II, a na partida. Portanto, João Mário, mais uma vez, a demonstrar que está numa das melhores temporadas de sempre, se não mesmo a melhor da sua carreira, pelo menos a nível de registros. Está, olha, Gonçalves apanhar outra vez em fora de jogo. Aqui é. O. O ataque do Benfica a ser apanhado novamente em fora de jogo. Deixa eu só confirmar que foi o, o, o Gonçalves. Exatamente, Gonçalves. Guedes. Gonçalves Guedes, então a fazer a assistência. Mas é isso. Olha aqui, bem. Para De Cauchance para Grimaldo. Ai, ah, ela não entrou ali. Uma pena, podia ter sido ali mais um momento para casar perigo. Bora. Ah, então fechamos aqui então esta questão. Pronto, pá, desculpem lá não estar a apanhar muito o mas isto tem, tem sido louco. É, Gonçalves Guedes já está aí. Portanto, é, segundo gol marcado. E agora, João Aires só falta, só falta ali. Eu entretanto vou ver aqui se há mais alguma novidade. Porra, está, está louco, não? Está louco, está louco, está louco. O recorde fala aqui da transferência em 120. O recorde fala aqui de transferência em 120. Aí vamos ver. Olha aqui mais um lançamento longo para Gonçalo Guedes Quase que chegava lá Não conseguiu ah. Pepe, Obrigado Pe, Aliás, Pegui Pe, Pegui tertino, obrigado pelo Ah, é PG Tartino. já percebi a piada Já percebi a piada, é PG Tartino. Obrigado pela doação, muito obrigado meu amigo Estamos juntos ah, Já percebi o nome Já percebi o nome, demorou mas chegou lá Demorou mais escolar. Muito obrigado aí pela doação. Estamos juntos. Já está aí atualizada aí o, o, a tua doação. Um grande abraço para ti. paz, Dos lindos. João Mário. Continua assim. Os membros do canal podem ter aí a cabeça do João Mário se quiserem. Aí o gajo a fazer força. Mas esta vez a força a, força a correr bem. Isto agora toda a, toda a gente vai dar um valor diferente uh, a bola pelos vistos está a 125 agora oh, isto agora é, isto agora é o primeiro que até, até chegar o, o comunicado vai haver uh, vai haver todos os valores uh, todos os valores possíveis imaginários O canal 11 está, está a dizer que não vai haver substituto para, para Enzo Fernandes, mas o canal 11 na época também dizia que o, que o Enzo Fernandes também não saía. Portanto, uh, vamos aguardar e ver. Isto neste momento, neste dia, uh, neste último dia de transferências, toda a gente quer lançar notícias, toda a gente quer quer trazer uh, novidades, mas muitas vezes as coisas não correrem bem. Oh, porque estou assim muda. Bora. Vamos lá ver, livre agora para o O Cuidado com o Oroca, tenta criar perigo. Ui, caramba, que perigo ali! Foi à cama-roupa aquele remate. Não sei se bateu em algum lado. O, o jogador do Oroca levantou a mão, mas uh, pareceu-me demasiado perto para mesmo que se tivesse tocado na mão uh, ser alguma, alguma coisa. Mas pronto falei disso ainda agora Alexandre Dias o canal 11 uh, há umas horas atrás dizia que o Enzo não saía de certeza Tudo então, vamos aguardar vamos aguardar e ver o que é que acontece ainda faltam aqui uh, uma hora e meia para, para o mercado em Portugal a, a fechar vamos ver se não temos aqui mais novidades vamos lá ver uh, Invade HD, isso é montagem amigo uh, ainda não é oficial amigo é ainda não oficial, é montagem, é montagem. A gente puxa a fala sobre isso. não ali um, um toque com a mão na Alexandra Balmas, a mão estava juntinha ao corpo, primeiro, segundo o aspecto, foi mesmo em cima dele. Uh, o jogador capseou a bola uh, aqui com uma diferença aqui de, de, de centímetros. Portanto, não, não tinha lógica nenhuma... Uh, Primeiro, porque estava perto da, do corpo, a bola, a mão. Segundo, porque foi mesmo a, a queimar roupa. Hum. Vamos lá, 61 minutos. Está duro, está duro, está duro. Não, não, é montagem. O problema é que o negócio vai se fazer mesmo. Cuidado com a nuca. Atenção! Bom corte! Bom corte ali Benfica, muito bem! Muito bem ali a cortar, para uma lá de Há ali um corte in extremis, muito bem Alexandre Abá, extraordinário, ali a... a dar um corpo ao manifesto, com remate, e ali o jogador do, do Aroca, ali o jogador do Aroca no chão, ali no chão na grande área, não lá ver aqui a repetição, agora não, agora não queria ter aqui café, já está bem, opa, mas isso assim vai ficar frio vem um bocadinho. Rogério, obrigado aí. Tornaste-te membro do Ouro, pá. Obrigado, Rogério, pá. Grande abraço para ti. É Estamos juntos, bem. pá. É Espera lá. Ui, isto aqui, isto aqui vem, vem a merenda. Vem aqui a merenda. Rogério, obrigado aí por, por teres tornado, tornado membro do Ouro. o jogador ali do, do, do Aroca até bateu ali. O rematou ali e foi contra um, um jogador da própria equipa. Espetáculo. Tu não eras membro do ouro? Pois não, Rogério. Pá, -se me se calhar, se, calhar tô, se calhar eras e, e eu estou aqui a fazer confusão. Não eras? Pois não. conta-me tudo, não escondas nada. Acho que não. Ah. Vamos aguardar aqui... Um... Vamos ver. Temos chazinho, temos aqui uh, um bolinho. Mas não temos muito para fechar uh, a nível de transferências, temos para fechar a vitória do Benfica, obviamente, que é o mais importante. O mais importante é uh, um, tudo. O importante é o Benfica ganhar. Não, não, há outra, não há outro objetivo para além desse. Ai ai, depois a gente já fala sobre isso. Vem aqui o jogador do Aroca a, a cochear. <laughs> Tiago uh, era bom, pá, mas já não tem fogo. Já não tem fogo o, o Rui Costa, mas uh, quem sabe nunca esquece. Ele uh, foi quê? Foi aí um... Naqueles jogos de, de lendas. Pá, o gajo esteve ali uh, a jogar. Acho que foi para uns 4 ou 5 meses. A qualidade continua lá, o remato, o to. Só que para correr os 90 minutos está quieto. Já não, já não chega. E também ele uh, abusa um bocadinho ali no cigarrinho. Já não, dá, já não há pulmão para, para, para andar ali a correr. Mas ali de cadeirinha, ali a fazer um quadradozinho. Só que uh, o jogo de Roger Smith exige pressão. Mas uh, se fosse ali para ficar ali uh, de cadeirinha no meio campo, a meter bolas, pau, pau, pau. Oh, categoria, pá. Ali, aqueles pezinhos continuam, continuam ali uh, com qualidade para pa meter as bolas onde, onde quer. Não, quem sabe não esquece. Uh, motor from you, pá. O, o Austin faz tudo, pá. Faz tudo. Faz tudo, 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 tudo bem. Tudo bem. Pá, a grande contratação que a gente fez. Uh, Paulo Jardim. Conheço o Diago Almada, sim. E ele está agora na MLS. Quando é que eu comecei a ver o futebol? Pá, foi ali uh, nos finais dos anos 90. Uh, pá, vi esporadicamente. Uh, mais a sério, mais a sério, ali... Uh... 99, 2000 2000, 2001 de não perder nenhum jogo mesmo estar a acompanhar os jogos todos pá, antes disso pá, só, se eu soubesse que o Benfica estava a jogar, pá, ia ver mas uh, mas não tipo não, não mudava a minha vida para ai Jesus cuidado com este remato do Arouca que eu, que, eu, que eu nasci em 89, malta. Já, já é aqui muita experiência. Uh, mas por volta, por volta aí de 99-2000 comecei, comecei a acompanhar os jogos quase todos e não foi uma boa época para o Boifica já agora. Um, mas já, yeah, a partir daí, muitas vezes ao estádio, olha, só Guedes entra a moça. Gonçalo Guedes é substituído Muitas vezes ao estádio Agora nos últimos tempos Não tantas como, como gostava de ir Mas atenção Vou estar lá no estádio contra, contra o Casa Pia Vou rapar frio com o caraças Mas estamos lá malta Já tenho o bilhetezinho Vai ser, vai ser lá no, no Bastante lá em cima Mas olha onde havia, onde havia bilhete malta já estava quase tudo comprado. Toda a gente quer ver o Benfica, obviamente. Mas estaremos lá. Olha, David Neres. Oh, estava ali a entregar a bola. Não conseguiu. Huh. Ok, enganei-me aqui numa coisa. Enganei-me aqui numa coisa, mas também vocês. Não deu para ver. Não deu para ver. Eu parvo isso que eu estava a fazer. Vou só meter aqui o Peter Moussa a entrar, malta. talvez ver se Peter Moussa aproveitar aqui os minutinhos. Troquei aos, 60, aos 66 com a saída de Gonçalo Guedes. Gonçalo correu muito. Lutou muito. Fez uma assistência. Não marcou desta vez. Mas acabou por jogar, na minha opinião, numa posição onde, onde o seu estilo de jogo não favorece muito essa posição. Mas, mas pronto. Ajudo a ajuda a equipa. E isso é o mais importante um abraço para toda a gente estamos juntos 68 minutos vamos aí à procura do terceiro gol Carlos Antunes está difícil está difícil uh, não Afonso Matos não tenho não tenho red pass não tenho red pass porque talvez possa fazer para a próxima temporada tenho de ver mas visto que nós acompanhamos de grande parte dos jogos aqui, Sim. para comprar red pass tinha que, tinha que ir aos jogos todos. Que só assim é faz sentido. Olha ali, olha o olha fica Grimaldo. Tenta ali ganhar a bola, mas ganha lançamento. Então, o que não foi convocado, não. O que não foi convocado está, está o Cássio Está o Fantasminha. O Fantasminha é que está convocado. Está no banco de suplentes, puxamos aqui a loja no coffee. Ah, nós já vamos aqui comer um, um bocadinho do do blinho. ver, é oh, para o almoço também, também ter tempo de jogo. Também é importante ele ter. Uh... Se, se podia ter sido outro jogador que não o Guedes. Podia, podia Mas, hum, mas não nos podemos esquecer que o Guedes também uh, entrou há pouco tempo na equipa. Também precisa ir com calma. Olha Chiquinho. Chiquinho, eu queria entregar a bola para a moça. grande abraço aí para toda a gente. vamos estar a continuar aí atentos às novidades Enzo Fernandes mais perto do Chelsea mas ainda sem uh, confirmação oficial vamos aguardar e ver quais é que são os montantes desta transferência aí esperemos nós que o Benfica também avance para, para a contratação do um jogador no um Pão em Campo não faz sentido e para o resto da temporada só com. Só com. Um, só com estes médios temos. Acho que é curto. Se lesiona alguém, se, que esperemos que não. Se há aqui alguma coisa. Pá, precisamos, precisamos de soluções. Bem, aqui o Benfica fica a recuperar, é bem chiquinho. ah, queria entregar a bola, não conseguiu. Muito pressionado ali. Na, na luta pelo esférico vamos lá ali ganhar a bola Não ainda não está confirmado Não está confirmado oficialmente malta quando tiver confirmado Eu vou-vos dizer E o título também muda Deixa de estar perto e passa a ser oficial Entretanto, malta, estamos aqui a ganhar 0-2 no jogo contra a Europa, que é uh, o aspecto mais importante do dia de hoje. Não é as entradas nem as saídas, é o Benfica ganhar. O Benfica está acima de tudo, acima de qualquer jogador, seja ele qual for, seja ele o Enzo Fernandes, seja ele o André Almeida. Estou a ir para um jogador importante e para um jogador que ainda não jogou. Uh, o Benfica está acima de tudo. Todos estes jogadores. E treinadores e dirigentes, estamos aqui a ganhar este jogo muito importante. Estádio complicado, relevado, deplorável, mas estamos a ganhar 0-2. Isso é importante é continuar nesta cena vitoriosa. Uh, e o que é que vocês também podem continuar a fazer? Continuarem a deixar o vosso gosto Tentamos, Vamos tentar chegar aos 300 gostos Temos mais de 400 pessoas a ver a live Vamos depois de, de acabar o jogo Falar e continuar a falar sobre o mercado de transferências Aí com mais uh, Com mais um, Atenção uh, Continuem a deixar o vosso gosto Hoje vai ser, vai ser noite longa Vamos ficar aqui se calhar até à meia noite Meia noite e trinta Logo vemos como é, que, como é que as coisas vão, vão fazer Uh, iremos aguardar fazemos também as votações iremos estar aqui atentos e, e a ver o que é que o que é que vai acontecer neste último dia de mercado último dia de mercado louco ali uh, Peter Mussa a ser a falta Ai. <laughs> Tiago Henrique está boa está boa está boa uh, é, é, é essa a ideia mesmo que o, o... O Chelsea está a fazer neste momento. Enfim. Temos aqui um livro perigoso para o Benfica. Vamos lá ver. Grimalda bater ali a bola a ficar na grande área, mas afasta o Aroca. Com a dificuldade, o Aroca boa. O Grimaldo a passar para Austin, um cruzamento, afasta o Aroca novamente. David Neste tenta ganhar a bola, não consegue. Cuidado com o Aroca, agora com o contra-ataque. É preciso fazer ali falta. Falta ali, falta ali, falta ali. Já demorou muito tempo ali o jogador do Aroca. Bem ali o Benfica a funcionar. Muito bem ali na pressão o Benfica. E Peter Russa, aí agora a fazer falta. Bora. É esse mesmo. É mesmo esse. Uh, o, o pensamento. Uh, o Benfica não. Obviamente que, que, há sempre, que há sempre problemas em, em substituir grandes jogadores, mas o Benfica já teve que substituir, e não substituir com muitas aspas, porque para mim é impossível substituir um jogador como é o Eusébio, que foi o melhor da nossa história, teríamos sempre que substituir por um jogador pior. Já tivemos que substituir Coluna, já tivemos que substituir Chalana, já tivemos. Mais recentemente substituímos jogadores como Simão Sabrosa, também muito importante, a Jonas. Já tivemos de substituir muita gente. Olha, agora um contato com o Benfica. Olha, David Neres, entrega para o Peter Mussa, mas houve um corte. Peter Mussa ali, chateado, porque a bola não chegou para ele. Mas era um grande passo, David Neres. Quatro que chegava ao terceiro golo. Mas aquilo que, a mensagem que eu queria dizer é já substituímos grandes jogadores no passado uh, e no. No passado mais recente. E continuámos a ganhar troféus, continuámos a conquistar títulos. Não é o fim do mundo. Se ele for embora, iremos arranjar uma maneira de substituir. Obviamente que neste momento não com a mesma qualidade. Uh, seria... Teríamos que gastar também 100 milhões para ir buscar o um meio da, da qualidade dele. Uh, mas, uh, mas iremos à, à luta e à procura de, de resolver o, o problema iremos ver, canto para o Benfica, bora, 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 bora. Ui, cuidado com a roca aí fazendo o autogol o mercado em Inglaterra fecha daqui a 10 minutos mas o Chelsea tem mais duas horas para além dessa para, olha, cartão amarelo e para Alan Ruiz para depois oficializar a transferência portanto vai ser uma noite longa eu não acredito que eles tenham que eles anunciem à uma da manhã, mas Podem anunciar. Portanto, vamos focar-nos aqui neste joguinho. Mais importante de tudo é ganhar. Ganhar e esperar depois para ver o que é que os outros fazem. Os nossos adversários estão atrás de nós. Este é um resultado bom, já com dois gols de vantagem. Num estádio muito complicado, conseguimos três vitórias fora, consecutivas nos Açores. Contra o Passo Ferreira, nos ações contra o Santa Clara, no Passos, uh, uh, depois contra o Passo Ferreira. Agora vamos ver se confirmamos esta vitória no, contra o Aroca. São aqui uh, resultados importantes que nos levam uh, a continuar na cena vitoriosa e, obviamente, colocam pressão uh, aos nossos adversários, é? o Sporting Braga e o Porto, que, são os que estão mais perto de nós, uh, que não podem errar, porque se erram já sabem que vão ficar com muitos pontos de vantagem para nós, e é bom estar assim é bom estar assim, esperemos confirmar esta vitória que é fundamental num estádio complicado, um Aroca que está a fazer uma belíssima temporada está em 6 lugar no campeonato portanto vamos lá ver não, a Inglaterra tem a mesma hora que nós, malta é 22 e 52 a mesma hora que nós, malta não modesto, eles, os rivais podem se rir à vontade. Eu, por mim, podem se rir muito. Enquanto nós estivermos em primeiro lugar, eles, se não estiverem não tiverem nessa posição, até podem se rir à vontade. que eu quero é títulos. Não, já disse isto na, na live na live, ainda há bocado. Para mim, não há nenhum jogador que seja ídolo. Para mim, o único ídolo é aqui. Estás a ver? Sporting lisboa Benfica, É o meu ídolo. Não há eles para ninguém. Mas para Lisboa e o é que é o mais importante. Treinadores, jogadores, dirigentes. Todos eles um, acabam por sair. Nós ficamos sempre a apoiar o nosso clube. Nas vitórias, nas derrotas. Tivemos aqui dois anos muito complicados. Muito complicados. A sofrer muito, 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 muito. E já está na hora de, de fecharmos um pouco. Esperemos que seja este ano. João Mário. João Mário Pota -Mendi, Bora. Pega ali a bola para. Auxens. Vamos a isso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Uhum. São Mário para António Silva. António Silva para com Nimaldo. Ali, Austin, se bem. Fernando Torres. Sim. Em princípio, em princípio o negócio vai-se mesmo fazer. Não, a tónica lá do Camada não vem agora. Vira no final do. É, época! gol! Mais um! É gol do Benfica! Oh. Let's go! Aí está, malta! Isto é que é importante! É gol do Benfica! Bora! 0-3! Bora lá! Ali o David Nez até pareceu a sofrer a grande qualidade, mas Peter Musa a aproveitar e a meter lá dentro! Bora, boa! Peter Mussa também já estava a precisar de um golinho Para ver se animava um bocadito Estava ali meio cabisbaixo cami Ali Neres Pareceu sofrer penalti Não foi assim lá lado o, o Peter Moussa Acaba por ver ali a bola Salta e na grande área E pumba, mete lá para dentro Isso é que é, bora 3-0 Isto é que é o mais importante, malta É nós estamos a ganhar Moça 81 Espetáculo. Bora 03. Já não acerto na minha aposta. Que eu pensei que, é, que íamos ganhar 02. Está-se bem. Desde que seja o bem, fica a ganhar. Está tudo bem. Vamos a isso. É, por acaso é 80. O F. A liga, a liga está a dar 80 e 54. Agora. Vamos lá confirmar isto. E vamos meter aqui também o golinho do Peter Mussa. Olha, aí está. Acabou a seca de gols para o, para o Croata. Importante também para ele. Estava ali, uh, houve ali uma bola que podia ter chegado a ele isolado e ele ficou ali uh, abolecido porque houve ali um corte. Porque queria, queria chegar ao gol. Aí está o gol de Peter Mussa. Importantíssimo aí. Que ele também começa a marcar. Para, para conseguir o que é que aconteceu ali. Não o vi ali, estava a meter o grafismo. Não, vale aquilo foi. Foi peito. Não é nada. Aquilo foi peito. Rogério, muito obrigado aí pela doação, meu amigo, um grande abraço para ti, já vi que deixaste mais um, mais uma doação, um grande abraço, pá, estamos juntos, vou já meter aí o, o teu nome, o teu nome já lá está há um tempo, vou atualizar o valor, muito obrigado aí, Rogério, estamos juntos, um grande abraço para ti, pá, Vanessa Silva, obrigado pela subscrição, cuidado agora com a roca, atenção à cuidado com o remate, mas está ali bem, vá, a afastar a bola. O que vai tentar mais uma vez procurar uh, criar perigo. Esperemos que não consiga. Um grande abraço para toda a gente. Não foi assistência. Foi ali uma bola dividida. Até pareceu uh, que o David Neres uh, sofreu uma, uma grande penalidade E aí bem! Ai, com caraças. Ai, o António Silva está a sangrar para caraças na boca, meu. Ai, o António Silva está ali a sangrar. Bué! Uau! Um... Esperamos que não seja nada de grave e que ali um. seja resolvido, mas. porra Triste, Tava, tá ali, levou ali uma cotovelada. Na, na boca estava ali a sofrer bastante um, perdi-me no que é que eu ia dizer -me. já não sei o que ah, do, do David Neres ter-me ter, ter parecido que, que havia ali grande qualidade mas o, o Peter Mussa aproveitou bem o lance e ali isolado acabou por, por meter a bola no fundo das redes e é bem, é assim mesmo o avançado tem de ser isso, aproveitar as oportunidades para marcar a Sousa e Silva tentado fazer um bom jogo muito forte uh, ofensivamente. Já teve ali um, duas ou três uh, lances um, muito bons uh, a meter velocidade. E defensivamente também está estado bem. Olha, vai haver três substituições. Hum, Ristich vai entrar. João Neves e Gilberto. Vamos então fazer as substituições vai entrar tá, então não há, ainda não há informação sobre quem é que vai quais é que vão ser os jogadores hum, que realmente vão sair mas pelo menos já temos aqui os jogadores que vão entrar vamos aguardar um bocadinho a ver quais é que vão ser as escolhas de Roger Schmidt Vai fazer entrar agora dois laterais. Provavelmente, sem grandes dúvidas, Gilberto vai, vai entrar para a saída do Bá. Reis vai entrar para a saída do do. Do Alexandre Bá, que fez talvez um dos melhores jogos. Olha, também vai entrar Lucas Veríssimo. Olha, entra também Lucas Veríssimo. Bora, o. Ali também para não, para não deixar ali o o António Silva para, para poder ali uh, recuperar à vontade depois daquela mocada que levou também deve sair e uh, também e para a saída do João Neves olha ali o, o David Neves pelos vistos Não é? ali o Grimaldo sem qualquer, sem qualquer surpresa sai vai ter substituições todas Grimaldo ali a sair o Bá também vai sair, também se confirma ali. Aqui também não há grandes dúvidas. O, o António Silva também já saiu, também estava com um cartão amarelo. Portanto, uh, para precaver aqui também qualquer situação. E o Lucas Luíssimo também precisa de jogar. Portanto, uh, é bom. E acho que foi David Neres, né? Yeah, David Neres a sair também. David Neres, que nos últimos tempos tem estado aqui um bocadinho mais apagado, mas hoje acho que esteve bem, acho que fez um bom jogo já teve já teve numa melhor forma mas uh, hoje acho que esteve bem portanto acabam por ser ser aqui uh, as quatro substituições né e já estão feitas as quatro substituições assim é as cinco aliás o Peter Mussa já tinha entrado, exatamente. Então, foi das 5 substituições. Ainda não é desta que o Caspar entra. Casper tem 7. vai ter que esperar mais um bocadinho para entrar. Olha aqui, ai ai, ai. o quase chegando ali, mas ainda não é desta que o Casper uh, entra. Nosso fantasminha, uh, ainda não é desta, ainda não é desta que entra. Tony calado. próxima oportunidade. Olha, vai. Não vai se estrear comigo no, no estádio da luz no jogo com o Casa Pia, deve ter sua oportunidade. Pronto, temos então aí uh... ali, o António Silva ficou mesmo ali. Ainda está ali a meter uh, o, o penso. Não é penso, uh... não me está a ser o um nome uh, também. Não é algo, perdão, não me está a ser o um nome. Uh, pre... Não é prensa. Agora não está a ser o nome, mas enfim, estava tá a meter aquilo na boca para estancar para o sangue um, e, e efetivamente para ali a, a ver, para ver se consegue parar. Entretanto, agora o jogo tem estado muito parado várias substituições, várias paragens. Também então, o jogo está feito, né? Uh, 03 era preciso uma. Um, algo muito estranho para. Para não haver para não uma vitória do Benfica, né? era preciso quase um, um cataclismo. Mais um, agora a nível desportivo. Mas a princípio uh, tudo correrá bem e a gente vai conseguir aqui somar mais três pontos. João Neves ali com o esférico, olha bem, João Neves. Bem entregar a bola. Muito bem ali pelo Lucas Veríssimo. O mercado inglês fechou, mas eles têm mais duas horas para. Para se o negócio já, estiver, já estivesse lado entre os dois conjuntos puderem oficializar. Portanto, um, até à uma da manhã eles podem, podem anunciar o, o Eza Fernandes. A gente já vai falar sobre isso daqui a bocado, quando acabar o jogo, vamos estar a votar nos, na, nas notas dos jogadores. E vamos estar a, a abordar essa, todas essas questões. 03, o Benfica está a ganhar. Primeiro, foco total neste jogo. E depois já, já voltamos outra vez aí a, a esses temas e tentar ver o que, é que, o que é que ainda falta fazer, o que é que é preciso fazer. E. Essa treta toda. Agora, o que a gente tem de fazer é ganhar este jogo. 03, ali depois de um bicho de João Mário, Peter Mussa, também a molhar a sopa. Temos aqui também a oportunidade para jogadores que não estavam a jogar com tanta frequência. Reis estava a precisar de minutinhos para, para, para voltar a meter a máquina a funcionar. Gilberto, também já não jogava há muito tempo. Uh, o, o, nosso amigo, o nosso amigo Lucas Veríssimo, que precisa de jogos para recuperar a boa forma. Portanto, uh, acaba, por ser, acaba por ser aqui uh, uma boa, um bom momento para lançar estes jogadores para que eles uh, possam. Possam ganhar aqui também um pouco de ritmo. Vamos lá ver o. 4 minutinhos, tempo extra. 4 minutinhos para confirmar a vitória do Benfica. Temos então o Otamendi. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui João Neves, entregar a bola para Otamendi. Aqui agora Chiquinho, Chiquinho para João Neves. Vem ficar a trocar a bola aqui sem qualquer tipo de problema, sem pressão. Agora, Gilberto. Gilberto para Lucas Veríssimo. Bem fica agora só uh, a tocar a bola. Boa, boa arrancada ali de... de... de, de Luís. <laughs> Já sonho com o gajo. Gilberto ali a fazer pressão. Tentar aqui também ganhar aqui alguns pontos. Ali a esforçar-se. Para ganhar a bola. Agora, vale. temos 4 minutos de tempo de uh, descontos, tem compensação. 2 minutos já foram, faltam mais dois minutos. Ali Lucas Veríssimo a recuperar a bola. Ui, entregue, estava a tentar entregar a bola, mas não conseguiu. E ali Peter Moussa quase, não aprove quase que conseguia aproveitar. Vamos lá, lançamento agora para o Arouca, mas o Zé Benfica já recuperou a bola. João Mário, entrega para João Neves. João Neves aqui ganhou o seu espaço na equipa principal e, e, e ganhou bem, ultrapassou o Paulo Bernardo, que foi hoje emprestado ao Passo Ferreira. Portanto, vamos ver o que é que o João Neves consegue fazer aqui nesta segunda fase da época. Obviamente. Não vai ser protagonista, não vai ser titular, vai entrando aos poucos, vai evoluindo e vai crescendo. Vamos lá ver, vamos lá ver. O jogo está mesmo a acabar, falta um minuto para terminar aqui este jogo. Olha aqui corte por parte do Aroca, mas o Benfica ainda arrisca aqui mais um bocadinho. Tenta chegar ao quarto. Será que consegue? Olha Gilberto. Gilberto ah, queria entregar ao miúdo ao João Neves. Era bom marcar um gol. É bom marcar um golinho. Olha bem aqui, olha aqui Chiquinho, este é Chicão, boa. Chicão ali a, a, a roubar a bola, assim mesmo, ali na garra. E Chiquinho pode, pode ver aqui aberto uma grande oportunidade para, para poder ganhar mais tempo de jogo. Não é honestamente a minha escolha, nem sou pessoalmente grande fã, mas está a fazer pela vida, está, está por, por uma oportunidade. E portanto, uh, vamos, vamos ver o que, é que, o que é que acontece para o futuro de, de Chiquinho. Se ele consegue evoluir finalmente para o Chicão. Se consegue ganhar uma evolução. Olha, acabou a partida. Está forte, Ganhámos o jogo. Olha, acabei por não meter aqui o 0-3. Só agora é que eu vi. Ah, não. Ah, não, está aqui, está. Isto é que está atrasado. Acabou o jogo. 0-3. Mais uma vitória do Benfica. Isso é o mais importante. É a notícia mais importante do dia. É o Benfica somar os três pontos. Fim do jogo. Está feito. Três pontos para o Benfica. O mais importante aconteceu. É que muita, muitos abraços. Era um terreno difícil, um jogo complicado e o Benfica uh, conseguiu uh, mostrar-se mais forte. E conseguiu somar aqui um, uma vitória. Portanto, a uh, atualização já aqui, deixa-me só aqui, primeiro tudo, fechar aqui a, a sondagem. Epá! Muita gente aqui a votar no, no Triunfo do Aroca, Espetáculo! Bem, houve aqui muita gente a ficar ansiada pelos vistos. Pronto, temos aí 89% a, a, a darem uma a acertarem no resultado de vitória do Benfica. Portanto, uh, como é que estamos aqui de, de tabela classificativa? Temos o Benfica já com 50 pontos, é, fruto de 16 vitórias, 2 empates e 1 derrota. Pois Sporting Braga tem menos 2 jogos, está a 10 pontos, vamos ver o que é que o Braga faz nos próximos dois jogos. Atenção, que o Braga vai jogar contra o Sporting. Porto, é, terceiro lugar com 39 pontos, também menos 2 jogos, Sporting, 4 lugar, com 32 pontos, menos 2 jogos. E Casa Pia, é, 30 pontos, com menos um jogo. Está no quinto lugar. Esta tabela classificativa. Esta. Um, o resultado final do, do Benfica 03. Bijo Mário e, e Gol de Moça. Entretanto, vou, vou começar a, a meter aqui as notas para, para fazermos as votações. Vamos lá, vamos lá aqui vamos lá aqui começar as votações e a gente também vai estar aqui a analisar e ver o que é que se passa mais novidades. Isto hoje vai ser longo, vai ser uma noite longa pelos vistos. Vamos chegar aqui durante mais algum tempo a acompanhar isto. Eu agora vou ter que baixar um bocadinho o volume. Não está nada tenho os meus pais aqui. Nos jogos, jogos do Benfica venho sempre para aqui Se estivesse em casa Estava tava um bocadinho mais uh, Dava para fazer aqui um bocadinho mais barulho Não muito Também estou uh, num prédio Não posso andar aí a maluquice aos berros <laughs> Mas uh, Falando aqui sobre Enzo Fernandes Ainda não há, não há anúncio oficial Nem de uma parte Nem da outra continuamos a aguardar sobre essa situação mais uma vez reforço o mais importante foi conseguido que é a vitória do Benfica o resto temos que resolver. vamos lá ver se o conseguimos fazer uh, temos também outra, outra questão aí para o pendente André Almeida também para ver se se há ou não um, novidade sobre essa questão e, e vamos aí vamos aí ver o que é que o que é que vai acontecer um aspecto importante aqui deste deste jogo uh, do Benfica é mais um jogo sem segredos é importante é importante em uh, caso... sim uh, do em Portugal só se podem inscrever uh, jogadores até à meia-noite em princípio a liga vai atualizar uh, as inscrições um bocadinho depois da meia-noite, mas só se podem escrever até meia-noite. O mercado de Inglaterra já fechou, Tiago Candel. Mas eles podem, um, se, se o negócio já estiver feito entre os dois clubes e se só houver uh, a questão do, do, do jogador, um, eles podem uh, ter aqui mais duas horas extra, ou seja, até uma da manhã, para fechar essa negociação. E nós, por outro lado, se o negócio, o negócio se fizer, uh, temos, uh, temos aqui, espero eu que já tenha esteja a ser trabalhado, mas temos aqui cerca de 40 minutos para resolver a nossa situação no meio campo. Portanto, aqui a nossa votaçãozinha aqui de, de Vlacodimus já foi. Vamos para a nota para baixo. Entretanto, um, a Sisi Bang aqui uh, não há qualquer tipo de dúvida que Federica Auchent é, é um grande jogador e que, e que nos vai ser bastante útil. Um, e que, que vai ser muito importante agora, ainda mais importante. Uh, só que é curto, só temos ali uh, para a posição 6 e 8. Temos Florentino, Federico Alchens, Chiquinho, João Mário e João Neves. Podem fazer essas posições. Na minha opinião, precisamos de outro jogador. Vamos ver. Não, não, me, não me preocupa a titularidade. Florentino Luís e Federico Alchens são dois bons jogadores para o meio-campo. Agora um, é preciso ter mais alguém, né? eu vamos lá ver vamos lá ver se não temos alternativa à mão pá eu uh, acredito que um, tenha estado estado a trabalhar nisso sabendo nós uh, que podíamos perder o jogador pá teria que teríamos que ter resolvido essa situação vamos aguardar e ver Vamos ver, vamos ver. E atenção que o mercado, mercado holandês, deixa-me lá só confirmar, acho que o mercado holandês fica aberto durante mais tempo. Hum, deixa-me lá ver aqui. Deixa-me confirmar, deixa confirmar só isso, mas tenho é cert, quase a certeza que o, que o mercado holandês fecha mais tarde. O belga fecha de certeza. O. Hum, deixa lá ver aqui. Deixa-me confirmar aqui esta questão. Onde é que essa porcaria está, malta? Queria ver, queria ver uh, as datas. Porque é que eu estou a ver por aqui. Ah, Porque é que eu estou a ver aqui, né, malta? Bem, acho que estou a arranjar aqui maneira de ficar aqui meio doente. Mas pronto, não há de ser nada. Ora bem, a Croácia fica aberta, a Sérvia também, a Áustria também. A Suíça também fica aberta. O mercado da Suíça, o mercado Helvético também fica aberto. Tinha a ideia que a da Holanda também ficava. Estava aqui a querer confirmar isso. Sei que o do mercado, o mercado da Turquia, também fica sempre aberto um bocadinho mais tempo. Mas, uh, seja por, uh, em definitivo ou por empréstimo, acho que, acho que é um no-brainer. Acho que precisamos de, um... de alguém. E a Turquia fica aberta até dia 12 de janeiro. Vamos ver. Vamos ver se vai haver soluções ou não. Vamos lá ver isso. É com o tempo aí. Eu estava a ver aí o que é que estava a dizer que é que estava com, com o Ners. Estava um, um bocadinho decepcionado com o Ners. É com o tempo. É uma lesão. Vamos uh, aguardar um bocadinho. Hoje já fez um bom jogo. Já gostei mais de ver o, o Ners. Portanto, um, com o tempo, isto vai, vai lá. MK, isto aqui, CMK criou depende de como é que foi o negócio a gente ainda tem de aguardar e ver oficialmente como é que foi o negócio um, portanto um, podemos nem sequer ter direito a, a, a rejeitar ou não, vamos ver eu também cheio do NERD Cheio do hoje é a questão aqui era do Nero estar é, um bocadinho em de forma nos últimos jogos, mas hoje esteve bem. ver o ver. Falava-se que, que o Rui Pedro Braz estava no estrangeiro. Para em caso de haver problema, problema do doença aí um, a ver a possibilidade de resolver esse problema agora vamos ver se confirma ou não alguém o viu na, nas bancadas, eu por acaso não reparei nisso devia ter reparado devia ter reparado -se. hum aí mais alguma pergunta Aliás, é depende do o dinheiro que o Benfica quiser investir. É. Mas não pensando no dinheiro, o Coxo parece uma boa solução. Jogadores já, um jogador já com já com experiência de de, de europeia. já tinha já tinha jogado com, com o Austin, portanto seria mais fácil a adaptação à equipa. Seria uma uma boa contratação mas também íamos ter que largar aqui uma nota valente pois é, é esse mesmo o problema, iFlyer. se o Florentino ou, ou, ou Ocean seleciona é que temos aí um grande problema é que é, temos aí um grande problema é. hum, que o não foi convocado, é se calhar não estava a 100%. É a é questão de ver se o, se o, se o Roger Schmidt fala, fala sobre isso. Já deixei aqui também uma nota aqui, já, vamos dar, já vou meter aí as notas. Nota para, nota para António Silva. Outra das questões é também o Draxler não ter sido convocado. Houve alguns rumores nas últimas horas dele poder ser recambiado. Uh, o PSG vou chamá-lo de volta. Uh, vamos ver. Vamos ver se não teve alguma perdão, pequena lesão, algum toque ali uh, perto do início do. Uh, pertinho ali nos treinos, uh, perto do jogo. Não estar, não estar uh, uh, preparado para jogar. Uh, carece essa confirmação. Querem-se confirmação a essa questão do Draxler? Vamos ver se ele fica ou não. A princípio deve ficar, mas... Há sempre essa possibilidade. Vamos aguardar e ver. Aqui num... Num, num último dia de mercado. Pá, já não me lembro assim de um dia de mercado tão louco como este. Não tem sido nada fácil. Perdermos aqui no princípio o nosso, o nosso jogador mais importante mas ainda carece de, de confirmação olha o Auschens já falou sobre o Enzo Fernandes e ali estamos apenas focados no jogo, não sei o que é que está a acontecer com o Enzo, penso que fizemos um bom jogo disse o Auschens um, sobre o Chiquinho que ocupou a vaga do Enzo no meio campo, Auschens deixou elogios ao jogador está num bom momento e tem jogado bem. Isso Federico Fedical então, aos microfones da Sport TV. Após o final da partida. Vamos lá ver o que é que se efetivamente vai haver ataque, Epá, na minha opinião, acho que é demasiado arriscado. Não haver, não haver um, um ataque ao mercado e em busca de uma solução para o meio-campo. Acho que acho é demasiado até demasiado no nosso meio-campo. Mais uma vez digo, não, não tenho propriamente preocupação com, com o titular. O Federico Austin se pode fazer essa posição. Agora a questão é: se há um castigo e, e um dos dois não pode jogar, se há uma lesão e um dos dois não pode jogar durante algum tempo, é, é arriscado é arriscado ir, ir para a segunda fase da época com, com tão poucas soluções. Vamos esperar pela confirmação ao nome do negócio uh, Ainda não é oficial Mais uma vez digo Está toda a gente a dar com o negócio feito Vamos esperar mais um bocadinho uh, Mas eu também gostava muito que o Benfica Acelerasse Numa possibilidade de um substituto Sangaré é muito dinheiro Sebastião Candejo Sangaré era 40 milhões Por volta disso Na boa Seria bem mais caro do que, do que o coxu Já ele já era caro. Mas o Sangaré 40 milhões. <laughs> Não estou a ver 40, se calhar até mais do que isso. Sangaré seria sem dúvida uma grande contratação. Não é isso que está, que está em causa. Aqui a questão de, em causa é mesmo é o mesmo um money money. O um money money que, que tínhamos que, que, que meter. Alexandre Ribeiro, obrigado pela subscrição, amigo. Estamos juntos. Não sei de nada desse jogador, Marco. Não ouvi nada sobre ele. Pode-me ter passado o, o jogador, mas, mas pelo menos não ouvi nada. Metemos o André Almeida a 6. É, é o André Almeida a 6. Temos o André Almeida daqui para fora. Meu menos uh, tem sido falado dessa possibilidade como é que é Furious Red um abraço para ti vamos lá a ver o que é o que Benfica é, como, é, como é que o Benfica reage aqui é esta possível saída Pá, espero já é o que eu estou a dizer se não for possível contratar um jogador em, em definitivo ao menos que se arranje de forma de por empréstimo e buscar alguém Agora eu acho que É demasiado arriscado Imos para Para o que resta da temporada Com Tão curtos Com, com tão poucas com, tão, com poucas soluções para o meio campo Os dois titulares para mim seriam sempre Florentino Luís e, e Auchens mas uh, acho que é um, poucas soluções. Temos uh, Chiquinho, João Mário e João Neves. O João Mário joga noutra posição a titular. Portanto, não faria muito sentido estar uh, tá a, ti a tirá-lo dessa posição. Pá, e de facto, situação complexa, malta. Situação complexa. Já meti aí alguns de, algumas das votações. Aliás, todas as votações que já que já que já foram votos agora estou à espera de, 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 do comentário de, do, do, do comunicado oficial por parte do IFIC isto vai estar na CMVM, de certeza absoluta pelos valores portanto tentaremos perceber o que é que o que é que vem daí o que, é que, o que é que se passa? O que, é que, o que é que vem deste negócio? Mas de facto, situação muito frustrante perder, o, perder aqui um dos melhores jogadores do. a horas de terminar o mercado. Pai. E eu mais uma vez só espero que o Benfica uh, se tivesse precavido para esta situação. Isso é que é o mais importante é nós temos de e temos alguém para meter já para o nosso meio-campo uh, William Mateus não não estou doente mas uh, mas estou aqui um bocadinho, uh, se calhar a ficar uh, também não quero puxar muito pela voz porque estamos já começa a ficar um bocado tarde uh, mas mas estou aqui um bocadinho um bocadinho a ficar entupido provavelmente Provavelmente vou, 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 vou apanhar uma, uma constipaçãozinha Não devo conseguir safar Mas pronto, hei ah, é tomar aqui Também tenho aqui um chazinho já, já a tentar precaver Isto, isto arranja-se Vamos ver se havia aqui Alguma novidadezinha O que me está a preocupar muito é, é não haver, não haver novidades sobre substitutos. Isso é que me está a preocupar muito. Se o Otamendi o Fernandes for, pronto, ok, vai. Agora temos aí que encontrar uma solução. Mais uma vez digo: ninguém é maior que o Benfica. Guardina não, nada, não, não foi a oficialização. Temos que aguardar mais um bocadinho. Isto Malta, isto vai, vai ser aqui uma live um bocadinho mais longa, pá malta. Vocês também percebem perfeitamente isto. Meiti, ai nossa senhora, belo be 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 jogador, belo be jogador. Meiti. Nota para para Florentino já vou a twitter já vou a twitter em em que em que em que em que conta malta no chelsea deixa lá ver aqui Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Vocês pedem para ir para o Twitter, mas não me dizem para onde é que querem que eu vá. Isto do Twitter é muito grande, amigos. Eu não vejo aqui nada de, de, de. nada oficial. Não sei o que é, o que, é que vocês querem que eu vá ver no Twitter. O Gaitan jogar número 10, malta. Já a gente precisa de um 8, não é? Um 10. Bah, gosto muito do Gaitan. Mas já tem alguma idade. E, e. e não é a mesma posição. A gente precisa de um 8. De um 8 de alta rotação. Ai! Olha o. <laughs> ui, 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 ui. Roger Schmidt confirma, confirma Enzo no Chelsea. Roger Schmidt confirma Enzo no Chelsea. Acordo está feito, diz Roger Schmidt. Roger Schmidt confirmou o uh, um negócio. O, o, o Roger Schmidt confirmou então o negócio. O negócio está perfeito, diz o técnico alemão. Uh, irei aguardar para ver se, se temos aí. Uh, o técnico fala sobre, sobre alternativas, vai ao mercado. Espero que sim. Espero que sim. Espero que sim. Espero que sim. Se, um... Perdão, o Roger Schmidt confirmou isso na confi uh, agora na flash interview. O acordo está feito, diz ele. Confirmação por parte de Roger Schmidt. Estou aqui a ver se, se temos aqui mais alguma coisa. Falta meia hora para o mercado português fechar. Isso é o que neste momento é o que mais me preocupa. Isso é o que mais me preocupa neste momento, Malta. Estamos quase a acabar o mercado e eu não ver qualquer avanço por parte do Benfica. Enfim, mas Roger Schmidt já confirmou o negócio, já acordo. Bruno Miguel não, o Gilson é extremo. Extremo avançado. É, agora ponto, o ponto mais interessante é perceber é, quais é que são os valores do negócio. É, é saber o valor do negócio e se o B fica, vai avançar para o médio. E tendo de avançar para o médio, malta, tendo avançar para o médio. Hum, não, me façam, não me façam fazer um vídeo chateado amanhã. Não me façam fazer um vídeo chateado amanhã. Vamos lá ver o que é que vai ser daqui, malta. que é que estávamos a ter um mercado? Um mercado tão bom, tão bom, tão bom, tão bom. Caracas o último dia. Vai tudo por água abaixo. Estávamos a ter um, um mercado próximo da, da perfeição. Próximo da perfeição. Temos uh, cerca de 26 minutos para, para tirar um coelho da cartola. E espero que ele saia mesmo. Uh, Duarte Nogue, epá, não temos três, temos o, João, temos o João Neves, temos o Chiquinho e temos o João Mário. Temos o mais, só que não me, parece, não me parece que seja o suficiente para o resto da temporada, sendo que, sendo que o João Mário joga outra posição. Uh, Tiago Henrique, sepá, eu, eu a, a mensagem que estava a ser passada é que é que o IP de Brasco estaria preparado para avançar para caso o negócio do, do Enzo Fernandes que, uh, entrar, avançar, avançar para uma contratação. Vamos avançar para uma contratação, vamos ver se, se efetivamente isso acontece ou não. Mas uh, estou uh, estupidamente preocupado no sentido em que faltam 24 minutos e não se fala disso. É mau sinal, é péssimo sinal. Eu não vi quem é que, é, que que é que nos subscreveu, mas obrigado, amigo. Continuem a subscrever o canal e deixar o vosso gosto. Estamos aqui numa num, fácil final após jogo. Um bocadinho mais uh, chateado, frustrada frustrante mesmo uh, esta situação. Pá, eu estou contente pela vitória do Benfica, que é o mais importante, mas uh, gostava muito era de ter de ter também uh, os nossos melhores jogadores, né? Obviamente. E estou preocupado com o futuro no sentido em que um, acho que seria demasiado arriscado. Seria demasiado arriscado um, atacar o resto da temporada apenas e só com os médios que temos neste momento. Já <laughs> é o que eu estou a tentar ver. Eu não havia entrevista do Roger Schmidt. Uh, ora bem, o que é que ele disse? O Roger Smith diz: falamos sobre isso com o Rui Costa, o acordo está feito, faz parte do futebol, mas o que interessa é o Benfica. Hoje não vou falar de jogadores, uh, hoje não vou falar de jogadores que já não estão aqui. Estou feliz com os jogadores que gostam de jogar pelo Benfica, o Benfica é um clube fantástico e estamos a desfrutar imenso de jogar pelo Benfica e tentamos de tudo para fazer os adeptos felizes. Uh, é até agora as declarações que eu tenho de Roger Schmidt, eu não as ouvi. Não Preocupa-me muito se nós não avançarmos para, um, para, um, para uma contratação, muito mesmo. Não são 500 milhões, José Pedro. Foram 600 milhões, já, já subiu para 600 milhões. Se, se os valores da transferência que tem de ser de 120, pelo menos chega aos 600 milhões 600 milhões de euros que o Chelsea gastou no mercado de verão e no mercado de inverno faz todo o sentido 600 milhões. Ah, não o peixito, achas, achas que eu vou perder o jogo? Primeiro deixa-me acabar aqui já vou meter aqui, já vou comer aqui um um. Já vou tenho aqui um repessado para, para para melhorar O camada não é, não é 8, o camada é 10 Posições diferentes diferença e o camada não vem, não vem agora. Só no final de contrato. Se vier. Um, a questão aqui um, dos Chelsea, que eu acho que vai ser muito engraçado. É ver o que é que eles vão inscrever. Só podem escrever três. Contrataram, já, não sei, já perdi a conta dos jogadores que eles contrataram no inverno. Portanto, vai ser interessante ver quais é que vão ser os jogadores. Um, que eles vão colocar num... inscritos para as competições europeias vão jogar contra o Dortmund e que graça seria o Dortmund eliminar o Chelsea né? isso seria muito interessante vamos aguardar vamos aguardar e ver o que é que vai acontecer isto vai hoje hoje vai ser opa, eu não não devia estar a fazer aquela live aqui, mas pronto. Então, olha, não tenho, não tenho culpa do jogo, do jogo ter sido hoje. Vou ver se consigo ver aqui mais algumas algumas novidades sobre a questão aqui do, do Schmidt. falou mais alguma coisa sobre algum médio. Por enquanto, ainda não. Eu espero que isto não fique até à uma da manhã. Sinceramente, gostava de chegar a casa um bocadinho cedo. Ai, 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 ai. Caras, as Ah, desculpa, as notas. Já, eu já. Ando aqui à procura. Já vou atualizar as notas. Já vou atualizar as notas. É, vou meter aqui nota para Fred. O Fred é o Frederick Austin, já sabem. Eu até posso meter Austin, não? Uh, acho que é assim que escreve Austin. É, capaz de ser. se tiver é mal escrito, malta, já sabem que é o Austin. Porra. Pronto, está aí. Hum, desculpem lá, também, tá a esquecer aqui do. do. Hum. Nas notas, vou já metê-las. 9, depois vão o Mário. deixa lá ver quanto é que foi o Chiquinho. Ia bem, porra. O mesmo. 7 para o Chiquinho. 8 para o Lorentino. Ok. Vamos lá então. Ah, bom, não meti também do Grimaldo. Bem, eu já vou buscar do Grimaldo também. Acho que é também 8. Já vou confirmar. Portanto, 8 para o Florentino, 7 para o Chiquinho, 9 para o João Mário. Ok, 9 para o João Mário. deixa me só ir buscar então o do, do Grimaldo, que eu esqueci me do Grimaldo. Deixem-me só 2 segundinhos. E estou pronto. Se vocês Estão a perceber que eu também estou aí a tentar ir buscar as informações. Para, para podermos aqui ver se há mais alguma coisa. Faltam 17 minutos para o mercado de transferências de Portugal fechar. Muito preocupado de não haver nada a ser, a ser vinculado. 17 minutos para o mercado porque ti fechar e quanto mais tempo uh... e quanto mais tempo se aproxima a meia-noite meia antes <laughs> esperanças eu tenho <laughs> como é que é possível como é que é possível é, que é possível Lá. Um, um mercado quase perfeito Que, que a gente estava a fazer que acaba por uh, com esta com esta saída ficar com, com um valor muito mais baixo principalmente a gente não encontrar um substituto uh, a é Crew porque o Kovacic provavelmente não queria vir para Portugal e não nos podemos esquecer do ordenado do Kovacic a não ser que o Chelsea quisesse o pagar mas não estava a ver com o Kovacic a querer vir para, para Portugal não tem questão do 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 Benfica. é mesmo questão do campeonato português não, não ser atrativo para pronto, para os jogadores que já estão já estão uh, em ligas mais, uh, mais competitivas Vamos aguardar e ver, faltam 16 minutos para, para o mercado, porque fechar. <laughs> Entretanto, também queria dar uma espetadela aqui no site do Benfica, a ver se aqui há aqui alguma coisa a sair. Aquilo que me está uh, a azear mais uh, é a mesma uh, a, a não solução. Uh, oficial JPL, obrigado pela Pela subscrição, estamos juntos, um abraço para ti Continuem a subscrever o canal Deem o vosso gosto Estamos uh, juntos Aqui uma, uma live uh, Muito longa Estou com uma voz que Graças a já estou aqui Eu fiz uma live das 4 às 7 Agora estou a fazer uma live das, das 9 até sei lá quando Esperemos que não muito tarde Uh, isto já começa a ficar a voz, a voz cansada Mas pronto, estamos cá para ver uh, As consequências ou não Desta saída Se acontecer, esperemos que não <laughs> Já se, se, se é para não encontrar a solução Mais vale, vale colapsar <laughs> Vamos ver 14 minutos 14 minutos para o mercado fechar. O Auschens fez uma assistência. Qual é que é a assistência que tu, estás a, que tu achas que o Auschens fez? O Auschens fez uma assistência. Sim, o... Sim, o Roger Schmidt confirmou que há acordo Mas pode ser que Que, a gente atrasa, que, que ele seja atrasado porra. Não sei Enfim Já sou eu que estou Um bocadinho frustrado com toda a situação Já tento arranjar Procurar encontrar uma solução Para uma coisa que É difícil de encontrar Honestamente Bem, eu vou entretanto meter aqui com o Schmidt, confirma Enzo no Chelsea. E depois já aguardamos aqui, André Neto. O Enzo Fernandes treinou ontem, fez ginásio, não treinou é com a equipa, mas esteve no Seixal. Hum, o Francisco, Francisco Gonçalves, o, o primeiro gol foi assistência do, do Austin, o segundo gol foi Passo do, do Gonçalves. O Washington não, não teve não teve no segundo gol. Caso que Isso não é oficial, mas o, o Roger Schmidt já confirmou que, que o negócio foi feito, há ah, é, acordo. Agora vamos ver se se, se efetivamente se oficializa Faltam 12 minutos para acabar o mercado de português. E vamos ficar a ver, a ver navios no, no meio campo, não vamos? Ai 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 ai. Hum. Não, a assistência do, do Do segundo gol do Benfica Foi o Gonçalo Guedes a fazer Gonçalo Guedes na grande área E entrega a bola Para o, para o, para o João Mário Deixa lá, então confirmar. Mas pode ser o que tu já já estou todo. Deixa lá. Ver. O que é que o que é que o que é que diz a Liga Portugal? Mas pode ser se sou já eu que tô, já estou a ver mal. Aí na volta, aí na volta já sou o que estou a ver mal as coisas. Mas fiquei com a ideia que fosse o foi, foi Gonçalo Guedes Mas, mas bom, vamos confirmar isso. Também não, não, não custa nada confirmar, confirmar a informação. Estranho. o que é que se está a passar aqui? Estou completamente louco. Pois é, que eu tive uma conversa com a minha namorada e ele deixou-me confuso. Ok... Pronto. Engraçado, o flash de corte deu mesmo assistência ao, ao, ao Auschwitz. Deixa-me ver aqui na Liga Portal, só há aqui informação sobre isso. Vamos lá ver isso. Eu se calhar vou ver, mas é o é Google, né? Se calhar é o que fazia melhor. Eu nunca aqui apareço a assistência. Não alguém que me confirme. Eu, acho, eu não posso estar a meter aqui o... Isto vai meter som, mas eu vou ver ali para o telemóvel, mas acho que foi, o, foi a assistência do, do Guedio, meu. Olha, o David Nera já está aqui há 4 minutos. Deixa-me aqui. Nota para no Goretzka não sejam inventar nomes malta. o Pizzi foi para o Braga sim foi anunciado ontem falta nove minutos para, para o mercado para o mercado do fechar eu já meti que os, os jogadores todos não já já, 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 já. Estou com Gonçalves O salguedes, 6 a 8. É. Ok. Lá que só confirmar aqui eu Vou ver o golo outra vez, malta, mas eu fiquei com a ideia que era o Gonçalves que tinha entregado a bola, mas pronto. Não, não custa nada. Não custa nada dar uma espreitadela outra vez, mas... É que o falta oito minutos para terminar o mercado. aquilo que eu que eu que quer saber aos valores oficiais. Se o mais importante e depois queria muito que houvesse uma boa novidade que era a entrada de alguém. Isso então era o mais importante. Porque ficaste sem o um médio da importância dele. E depois não ir buscar ninguém. Um bocado duro, um bocado duro. Bem, vou ver aqui o, o, o gol. o segundo gol do bem. Fica só para confirmar só que a Mavinga era ou era. Houve ali, mas eu acho que o Coaxians o não tocou, estou a ver agora o gol Eu acho que o Coaxians não tocou Acho que foi mesmo só a assistência do Guedes Vou buscar no reforço, olha, se eu pudesse <laughs> Se eu pudesse já estava feito mano. Se eu pudesse já estava feito Pareceu-me o Guedes, acho que o Coaxians não toca, malta Mas pronto, isso é o menos importante agora Fui só confirmar agora o, o confirmar aqui porque estavam a dizer havia algumas pessoas a dizer e não não há qualquer problema de, ir, de dar uma espreitada dela e ver ver se, se temos então ou não uh, correta a uh, informação mas pareceu-me não haver toque no Auschwitz. Nota para a Moça. Era uma estava a interferir com o... Oh, caramba. Peço desculpa então pelo microfone estar, a, estar a, ali a, a atrofiar com o, com o microfone. Vamos dar aqui nota então. Vamos lá, aqui fechar as notas: 7 para o Guedes, 7 para o Guedes, 7 para, para o David Neres e o 8 para, para o Auctions. Né? Deixa-me confirmar exatamente. Não me, parece, não me parece que o que a Roma estivesse disponível para deixar ser o, o, o Matich. Portanto, agora vamos lá então meter aqui as notas. É, é uma noite agridoce, não é? Uma vitória muito importante no campeonato Que era o mais importante Volto a referir uh, Mas depois aqui este, este back Com a saída de, de Enzo Fernandes É frustrante É, é frustrante Por enquanto ainda não há Nenhuma oficialização por nenhuma parte a nível comunicado. A ah. uh, Flor, uh, Floriano Cox, o Coxo. Cox. Por uh, já estar adaptado ao jogo com o Federico Cauchant e já estar adaptado também ao futebol europeu. Talisca não joga o 8, joga a 10 e uh, o Talisca portou-se muito mal com o Benfica vamos ver se vai ser pago em parcelas se for pago em parcelas então é um erro muito grande muito grande mesmo, entretanto faltam 3 minutos para para terminar o mercado em Portugal e novidades novidades, não há sobre se alternativas a eu entretanto uh, vamos só dar nota à uh, almoça do banco de suplentes porque os outros uh, tiveram em campo pouquíssimo tempo Portanto, Gilberto Lucas Veríssimo, a e João Neves ficam sem nota. Tiveram ali 4 ou 5 minutinhos. Um, falando sobre, voltando aqui um bocadinho rapidamente só ao jogo, epá, o vitória volta a reforçar muito importante para o Bifica num campo difícil. O Aroca está, está a ser uma das sensações deste campeonato. Ganhámos por 2-0. É importante não sofrermos golos. É importante continuarmos aqui nesta senda vitoriosa. Hum, e, e importante também ali o Musa que já agora que estão a votar nele, para ter ali, ter tido voltado aos golos. É sempre importante ter os jogadores mais ou menos motivados ao máximo motivados. É, é isso é importante. Hum, pressionar os nossos adversários estamos agora sentadinhos à espera à espera do do que é que vai acontecer Acabamos por conseguir aqui um um resultado bastante positivo vamos lá ver o que é que vai ser daqui Dinecas, nós mesmo com o Enzo nunca seríamos um dos favoritos a ganhar a Champions né? sim, Vamos ver, equipas mais, mais poderosas, né? Se, teria que ser muita coisa a correr bem Um, vamos ver o que é que o que é que vai acontecer agora nos próximos uh, nos próximos minutos falta um minuto para acabar o mercado esperemos muito que haja uma surpresa uma boa surpresa não falo de Enzo Fernandes falo mesmo de alguém a, a chegar aqui do nada e que seja inscrito E o Carvalho, e já havia algumas pessoas uh, também a dizer que a questão não é o jogador sair, e, pá, o jogador se quer sair, que saia, é que hum, vá lá para, para a equipa que está em décimo lugar do, do campeonato inglês. A gente precisa de um jogador no meio-campo, não vai ter a mesma qualidade Com o com, com Enzo Fernandes, pá, não vai ter, nunca. Que a gente contratasse, porque senão tínhamos que gastar também um dinheirão, 50, 60 milhões, para ir buscar alguém com, com o mesmo dinamismo e a mesma qualidade. É, agora pá, tínhamos que ter uma solução da alternativa para, para ir buscar, em caso de sair. É isso é que me deixa irritado. É pá. Se o jogador quer sair, é pá, que saia, que vá embora, que, que vá para a Conference League lá, para a próxima temporada e que seja eliminado, uh, que o seja eliminado já na, na, na próxima ronda da Liga dos Campeões. Um, agora, agora o que eu quero é que o Benfica seja competitivo. E para estar competitivo, não é só com o Federico Cauchans e com o Florentino no meio campo. Porque pode haver uma lesão, pode haver um castigo. Um, Chiquinho, queremos lá Chiquinho. João Neves e João Mário podem fazer essa posição, mas acho que é pouco. Precisamos de mais alguém. É nesse sentido que eu estou frustradíssimo. Agora se o Enzo quer sair é para... para a birra que ele já fez. Desde que cá está. Estava muito bem até o Mundial, mas a partir do Mundial, tanta, tanta birra a mais, pá, acho que é demais. Acho que é demais. acho que é já um bocadinho exagerado, está há, tá há seis meses no clube, está seis meses no clube, não está aqui há, há cinco anos, pá. uma vontade já de sair, não nos podemos esquecer da uh, quis ficar no, no River até acabar o Libertadores e aqui a primeira a primeira a primeira equipa que apareceu foi foi esta festa toda que, que se viu. Há um bocado lamentável, mas pronto. Um jogador há seis meses cá é nesse sentido. Se eu queria, era, era alguém para o meio-campo, seja por empréstimo ou em definitivo. Que a gente precisa de alguém para o meio-campo. Bem, o Banco Suplente já está aí com as notas todas. Entretanto, o mercado fechou. O mercado fechou. O português fechou. Pá, a Liga Portuguesa deve atualizar nos próximos minutos. Vamos simplificar um bocadinho, mas eu não estou a achar piada nenhuma a não -se, a não se ter falado de nenhum ou nenhuma alternativa. Pá, isto, isto vai, isto assim é um bocadinho, um bocadinho problemático. Acho um grande erro não ir buscar ninguém Mas vamos ver Pode ser que ainda sejamos surpreendidos Ou quero ser idiota até ao fim hum. Quero ser idiota até ao fim E explorar Banha de alguém é, em, em modo Dom Sebastião Não sei se temos aí neste momento no voeiro. Mas precisamos de um médio Precisamos Vamos lá a ver. Ficamos até ao fim. Ainda é possível contratar jogadores livres. Não sei se há, se há algum jogador livre neste momento. No meio do mercado. no meio das competições europeias. Um, acho pouco provável. Vou a confessar, eu por mim nem, nem, sequer, nem sequer precisava de ser um jogador, um jogador em definitivo, podia ser por empréstimo. Agora, que a gente precisa, precisa. Vamos ficar com um com campo muito... muito... Um, com poucas alternativas, pá. Acho que... acho que... pá... o... Um, no titular estou descansado. Agora com, com as alternativas, malta, é, é muito terno uh, aquilo que a gente tem é muito terno Muito mesmo, muito mesmo, muito mesmo. <laughs> Enfim, vamos, vamos ver. Silva, é pá, eu não conheço o, o Ezer pá, mas, uh, mas desconfio que, que não possa ser melhor que o Enzo. Pode até ter potencial para, mas neste momento não é melhor. Hum, só estou a carregar aqui em, em, em sítios que não é para carregar. Aqui o, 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 o Roger Schmidt ficou, ficou lixado. Não com, com, com a direção, mas com o Enzo. Dizer, o Benfica é muito maior do que um jogador. É, não nos podemos esquecer que Roger Schmidt fartou-se de vender o, o Enzo Fernandes, mesmo, mesmo quando ele estava. É, quando ele se portou muito mal ao ter falhado, é, ao ter ido contra o Benfica as, as regras do Benfica e ter ido passar o, o fim de ano na Argentina e ter chegado atrasado. Roger Schmidt sempre o defendeu, mas. Pá, foi ali uma uma facada nas costas. Facadinha um nas costas. Olha, o Roger Schmidt confirmou aqui uma coisa que acho que é importante. Uh, é aqui sobre a questão do Draxler, que muita gente estava a falar. Pelos vistos, de inflamação no tendão. Ok portanto nada nada de, de muito preocupante em princípio poderá estar disponível já no sábado mas pronto era isso que eu estava a dizer podia haver aqui uma pequena lesão uma porcaria que não o permitisse chegar isso vamos ver vamos que, é que vai ser aqui vamos lá ver se há aqui mais alguma novidade se para Lisboa e Benfica já deu aqui alguma coisa o mercado português já fechou portanto a acontecer já terá acontecido ah, entretanto, aí com caraças, bem, deixei aqui o... a nota do Roger durante muito tempo. Aqui o mais importante, malta, é pá, e a melhor notícia do dia é a vitória do Benfica. Isso é o mais importante, um... Rodrigo. Pá, dia triste eu diria um dia agridoce, dia triste não, o Benfica ganhou, caras. Não, é não é dia triste, porra. É, aquilo que tinha que acontecer, aconteceu. É, é o Benfica ganhar um jogo. Isso é o mais importante. Agora é pá, já disse isto, já disse isto uh, ao longo da live e volto a reforçar. Uh, ídolos só se para o Lisboa Benfica. É o único ídolo que eu tenho Não há jogador Não há treinador Não há, não há dirigente Que seja Que eu que Seja meu ídolo Vamos do jogo malta Vou meter aqui João Mário Vou meter aqui uh, Grimaldo Grimaldo Florentino Fred Auschend uh. Já, já vou ver isso sim pronto só oh, Eusébio posso, podemos assumir Eusébio podemos assumir Eusébio um, obviamente um, mas uh, mas o futebol neste momento não está não estava para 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 heróis Vamos ter aqui o Florentino Luís, mas. Vou meter o Florentino Luís porque foi um dos, mai... dos mais votados. Mas acho que é mais ou menos óbvio quem vai ganhar. O Fer é, é ídolo por outra coisa, mas... mas sim, é um jogador que vai ficar para sempre na história do Benfica. Infelizmente não por aquilo que deu em campo. Uh, desportivamente. Uh, a transferência de Enzo uh, foi confirmada na entrada da Liga Portugal. Vamos aguardar e ver o que é que, o que é, que é. Pá, aquilo. E volto a reforçar mais uma vez: aquilo que me deixa chateado não é a saída do Enzo, meu, é a é não entrada de ninguém. Isso é que me preocupa bastante. Uh, a saída do Enzo, mais uma vez, é pá, um excelente jogador com muita qualidade. Fez aqui seis meses de grande qualidade. Um, talvez um um dos médios talvez não provavelmente o um, um melhor médico por aqui passou nos últimos anos já há bons uns largos anos hum, seria sempre difícil uma substituição mas tínhamos que encontrar alguém para, para fazer esse papel temporariamente seis meses hum. acho um grande erro não haver uma substituição aquela luz disse para haver uma surpresa já teria que haver ah, alguma coisa a surgir falou-se sempre da alternativa Alan Varela um, Coxu, do Féia Norte Alan Varela do Boca, Coxu do, do Féia Norte sobre fica que sabia que o um negócio que podia acontecer tinha que já ter as coisas preparadas sim As parcelas ainda vamos confirmar isso. Isto ainda não foi, ainda não foi oficial. Mas foram efetivamente seis parcelas é um bocadinho. É aqui um grande murro. A informação não era essa. Estava a ser passada e ele disse-a publicamente. Não é informação de, de jornal. Não é informação que eu estou a passar. Foi Rui Costa a dizer que os jogador só saem pela cláusula. Não saindo pela cláusula... Há aqui explicações que têm de ser dadas. E... E... E aqui a questão... A questão é que... Não podemos... Não podemos justificar pelo... Pelo jogador fazer birra. Tem, tem cinco anos de contato. Fez seis meses, malta. Seis meses. Portanto faz birra, pa, vai te castigo, pá, vai, fica sem comer um, um dia no sechal, passa logo a birra. Um, tínhamos que, que ter uma solução, uma solução para, para caso isto acontecer. Eu, eu nos primeiros dias de, de janeiro, acho que foi no dia 2, uma porcaria qualquer. Quando eu fiz um, um. Acho que era. Acho que foi o título de 5 trabalhos que o Benfica devia fazer. Eu disse logo que aquilo que o Benfica devia fazer, saindo ou não Enzo Fernandes, era ter ido buscar um médio para se preparar. Mal eu sabia que a gente ia levar com esta pancada agora no último dia de mercado. Mas lá está. devíamos ter-nos preparado com o tempo. Sabendo de. Sabendo do interesse. Epá, e esta aqui se não vier ninguém, pá, malta. Isto é. Pode-se pode revelar problemático. Pá. É, é rezar a todos os santinhos para o Federico Austin e para o Florentino Luís não terem nenhum problema. Acendem as velas, vão a Fátima, façam o que vocês quiserem, seja qual for a vossa religião. É. Mas é muito, muito difícil ficamos ali bastante enfraquecidos no meio-campo. Que informação é que viste agora, Azibanco? A gente ainda está aqui à espera de, eu não estou a tomar uma uma opinião ainda final sobre tudo isto porque ainda não é oficial. Mas, se efetivamente não vier, não vier o, o dinheirinho todo, os 120 milhões a pagos a, a pronto, Bem, muito frustrante, muito mal, muito mal mesmo. Pá, isto podia acontecer se tivéssemos alternativa, percebem? Se nós estivéssemos já aqui, saía ele, entrava outro já, logo a seguir, um minuto a seguir. Mas assim, pá, Rogério, para tudo existe solução, mas é assim: se há problemas no meio campo com os titulares. Epá, as nossas soluções de alternativas para titulares epá, é um é, mundo é uma diferença é, é, é muito diferente Tu jogares com, com Florentino com para dupla Florentino Auctions e jogas com Florentino Chiquinho Ou com Florentino João Neves pá isto é que era necessário alguém Benfica confirmou? Então vamos lá para isso. Não, Benfica ainda não confirmou. Ainda não sai do Benfica, ainda não, ainda não tem aqui nada, nada, nada a meter. Enquanto ainda nada. Vou só ver aqui. Um... Não. Ainda nada oficial por parte do Benfica. Não, ainda não está confirmado no site do Benfica, malta. Estou no site do Benfica neste momento. A fazer F5. Não temos nada. No site da Liga já... A documentação já entrou na, na Liga Portugal. Isto é uma questão de tempo. Olha bem, estamos aqui então. Como é que isto não está a aparecer aqui no site do Benfica? Malta, eu já tenho aqui o comunicado. What the hell, Porque é que não está a aparecer no site? Olha só, deixem me só ver aqui. O que é que se está a passar? Uau! Uau o site que não me atualiza? A mim não me está a aparecer, mas pronto. Vamos lá então ler o comunicado que, que saiu. A Sport Lisboa e Bifica SAD, informa que chegou a acordo com o Chelsea para a alineação da totalidade dos direitos dos gadorens ao Fernandes por um montante de 121 milhões de euros. Mais se informa que o Chelsea terá o direito de reter um mecanismo de solidariedade de 3,68% para posterior distribuição aos clubes que participaram na formação do jogador. Adicionalmente, a Benfica-SAD terá encargos com o serviço de intermediação de 6,56% o valor da venda reduzida do montante de solidariedade e terá ainda de entregar ao River Plate um montante correspondente a 25% do valor de transferência deduzidos dos montantes da solidariedade e dos serviços de intermediação. 121 milhões de euros. Uau! Ah, está na CMVM, ok. Pesa um bocadinho, vou mudar só aqui. Oficial, ai, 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 Enfim. ai, corrigir ai, ai, corrigir a ai, Eu vou meter assim. Bem. Ai, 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 ai. 121 milhões é oficial parte do Benfica, portanto. Aqui é a, a, a questão é saber se quanto tempo é que demora a ser pago. Quanto tempo é que demora a ser pago? essa é que é a grande questão da chamar lá ver eu vou eu vou aqui a a CMVM. mas absolutamente ridículo já temos aí aqui está mas não não foi o comunicado que eu li não já agora para quem quiser ver Vou mandar aí o link no, no chat. Vou meter aqui comunicado. Quem quiser ver o comunicado, está aí o comunicado. Fica assim mais um bocadinho. Mais um, um, não muito mais, porque estou com rasia tremenda. Principalmente porque não vem substituto. Hum. a ver haverá de haverá de colocar uh, as informações depois no site. Não há abolay. Para ser 121 milhões, uh, não terá havido a cláusula de decisão batida. O que eu... O que, que eu acho mais engraçado... Uh, tentando encontrar uma graça no meio disto tudo... É porque raio o Benfica vai ter que pagar... Um, Serviços de intermediação uh, por este negócio. Se não queria vender o jogador, não sei qual é que é a lógica de, uh, nesta a batata. <laughs> se a conversa foi entre presidentes, ou entre o presidente e um chairman, uh, porque vai o Benfica, tem de pagar. Uh, um, um serviço de intermediação de 6.56% deste negócio Sim. não temos lógica absolutamente nenhuma visto que o Benfica não queria vender o jogador portanto não sei que é que quem é que ficou a ganhar com esta com esta intermediação imagino quem mas é mais uns milhões no bolso Ai, ai. a questão não é ser boa venda ou não o negócio é bom obviamente que é bom vender um jogador por 120 milhões de euros é sempre bom uh, mas não é uh, não é o, não está aqui em causa o, o negócio de ser bom ou mau nós não temos uh, a questão aqui é que no próximo jogo contra o Casa Pia nós não podemos chegar ali Meter o saco dos 120 milhões no meio campo e uh, esse saco resolver o nosso jogo. A gente precisa de um jogador no meio campo, que não temos neste momento. Temos o Auschens e o Florentino Luís e depois o resto não são soluções, na minha opinião. Não tem a ver com o negócio de ser bom ou mau. Tem a ver é com o... o buraco que deixa no nosso meio campo. Isso é que é o mais importante. Tu, se é, é tal, é a tal ideia. Um, eu não sou adepto de, de fechar negócios. Eu sou adepto de, de fechar títulos. Não, para mim, o, o Enzo Fernandes é vendido por 120, 115, 110. Aquilo que eu quero é que o Benfica ganhe troféus, não é milhões. Porque o Sporting e Benfica não é um banco. Não é o, o, o banco o Benfica. É um clube desportivo chamado Spolisbo Benfica. E um clube desportivo não tem como objetivo principal a venda dos seus melhores ativos. Um clube desportivo tem como principal objetivo conquistar troféus. Onde compete. É, é, por isso é que é um desporto, não é um banco. Não estamos aqui a tentar bater recordes de vendas. Temos. Hum, temos é que ter uh, o objetivo de, de conquistar títulos. E obviamente que fica mais difícil conquistar títulos quando uh, perdemos um dos nossos melhores jogadores. E quando uh, com esse dinheiro que recebemos. Não vamos ao mercado à procura de outro. Agora, se o um negócio foi bom, 120 milhões por um jogador no campeonato português é ótimo, obviamente que é, mas mais uma vez digo: nós não vamos meter o saco dos 120 milhões no meio campo para nos, para -nos ir as bolas do adversário e para rematar e para fazer assistências. Esse é esse o grande problema, não é esse, propriamente a saída em si. Porque o valor é de facto fantástico. A questão aqui é desportiva. É não ter ido à procura de alguém para substituir. e é, é resolver a solução do nosso meio campo. Estamos a falar de coisas diferentes. E é, eu acho, mais uma vez, força da ideia: a nossa prioridade tem que ser sempre, sempre, sempre desportiva e não financeira. Não estou aqui com o Nelson. Nelson ficou calado. É... O... Um é é bocado de belga fecha depois dos outros. Sim. Deixa lá que eu, o Nelson não disse nada de mal. E mais uma vez reforço outra vez. Eu, para mim, pode ser o, o Enzo pode ser o. O Penso, pode ser o, o jogador qualquer. Eu criar um jogador no meio-campo. De qualidade. Deixa lá estar. A não sei que ele tenha dito outra coisa. E mais grave. Um... O contrato do Camada termina no final da época. O Camada é número 10 e extremo, não é número 8. Não joga a, a médio uh, criativo. Um, Tiago Henrique, não isso ainda não é... Ainda não é uh, Pá, ainda, não, ainda não é essa informação oficial, vamos ver se se confirma ou não. Mas se se, se confirma ou não, é um, um bocadinho triste, no mínimo. É, o Xena é duro, Bruno Miguel. O Xena é duro só se renovasse o contrato, não, não faz sentido apostar num jogador que não quer renovar o contrato. Chama-me. Ah, não vi isso oh, oh Nelson oh Nelson uh, se disseste isso estás a ser um bocadinho cromo né digo eu por acaso só não vi essa essa situação só vi aqui o para de chorar pela saída do do, do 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 Enzo Expert. obviamente está toda a gente aqui um bocadinho exaltada com a saída dele acho que se portou muito mal na minha opinião mais uma vez reforço não é um jogador que estava aqui há muito tempo tinha assinado um contrato há seis meses cinco anos portanto uh... estava à espera que tivesse aí um bocadinho mais de de paciência para com para com a sua carreira que, que subiu bastante e que e que também uh, foi com a ajuda do Benfica uh, malta, o Chelsea gastou 611 milhões de euros em transferências no verão e no inverno: 611 milhões. Eu estava a dizer 600. São 611 611, em 6 meses que o Chelsea gastou. 611 milhões, nossa senhora, é um dinheiro infinito. E mesmo assim, estou em décimo lugar. Lá se não tivesse 600 milhões para gastar, onde é que eles andavam? A funcional, a questão aqui não é não é não é ser ou não. Eu toma já disse isso, eu uma burrifar para ser, ser ou não. Acho que acho que o negócio acho que o negócio é a bom nível de valor. Só que a gente tinha que ter uma, uma solução para o nosso meio-campo, mano. É só essa questão que está aqui hum, está em causa. Eu para mim passou quer ir embora vai embora, pá. A gente não quer aqui, não quer aqui jogadores que não que são burrifa para, para os objetivos do clube e e, e ele demonstrou neste neste mês alguma falta de, há alguma, não, muita falta de respeito para com, para com os colegas de equipa. é pá, se quer ir embora, vai embora, não agora a gente tinha que encontrar uma solução. Essa que é a questão, pá. O... Ia-se logo ter, ter colocado ali um 10, 15 milhões no, no médio. Se não, se não dava para contratar em definitivo arranjava-se por empréstimo. Não, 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 não Sim, Tini e Fedrick são um bom meio campo. Isso, isso um deles foi expulso. Isso um deles se lesionar? que é que metes lá? O problema... Não é, não é os titulares O problema é, é as alternativas. O Exato. problema são as alternativas. Hum. Ah, e, e não disse isso. Ob com o valor do negócio é bom mas o, o timing é, é péssimo né mas isso, isso está mais ou menos está mais ou menos uh, uh, mais ou menos óbvio né que é essa que é essa que é essa questão pensava que, que, que eles iam utilizar esta bosta já lá ver só aqui pelos vistos a liga portugal acho que já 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 publicou a última atualização. Ora esta última atualização. É isto mesmo. E, e vemos aqui a situação. A gente não quer às 12h30. Nem às 21 mas A gente quer aqui às 24h. Não, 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 não. Não, não, não. Estou a ver aqui só se, se por alguma razão. A gente vai ser surpreendidos pela positiva. Mas a expectativa é não. Não, não, não. Não? E pronto, é, é oficial não, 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 não fomos buscar mesmo ninguém Agora já está aqui a, a atualização E não havendo Nenhuma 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 coisa a aparecer na, Nos últimos Nos últimos minutos mais provável, era mesmo esta, ser, ser aqui a, a situação: aquilo que a gente fez foi, foi meter o Zamborano, o Zambrano, aliás, o Amir Feratovic, o Gilson, e é isso. Foram estas as inscrições do Wayfika neste último dia de mercado. Portanto, oficial, a venda. Do, do Enzo Fernandes e também oficial, um, o Benfica não ter ido à procura de um, de um substituto. Portanto, neste momento, o nosso meio-campo será Florentino e, e Federico. É titular, creio eu. É, com alternativas, João Neves, João Mário e Chiquinho. Portanto, mais uma vez, não estou muito preocupado com, com os titulares. Estou mais preocupado é, com, com as alternativas. Sempre se pode fazer uma coisa. Agora assim, assim feito assim à ah. ah, maluca, pá, pode puxar o João Mário para o médio, centro, e depois ter um, um, um trio de ataque com com Rafa Silva, David Neres e Gonçalo Guedes. Pode ser isso, também. Ficava-se com o depois Gonçalves de Gonçalo Ramos no ataque. Não, o Martinete não o renovou. E, e, tá, e fez ó, nesta, nestes últimos dias uma operação vai é ficar de fora de competição cerca de dois meses pode ser isso o não, não contem com o Xené o Xené está está em final de contrato o Xené em princípio não irá renovar portanto não, não faz grande sentido apostarmos num jogador desses não uh, João, não novo novo reforços foi foi de facto é. lá está mais uma vez reforço e vamos e vamos vamos uh, vamos aqui também para para opiniões finais porque também não vale a pena estar aqui constantemente a repetir, e agora, a partir do momento em que já, que já temos uh, todo, todo o aspecto oficial de toda esta situação, um, vamos, vamos começar a entrar aqui na, na parte final da, da live, mesmo, mesmo na parte final. Um, portanto, o aspecto mais importante: a vitória do Benfica, uh, frente ao Aroca, uma das, das sensações do campeonato. Foi aqui importantíssima esta vitória. Conseguimos chegar aos 50 pontos, espetáculo, maravilha. Desportivamente, uh, fantástico. Depois, uh, e vou só falar agora neste, neste último dia de mercado, uh, quase extraordinário o, o trabalho do Benfica na colocação de sedentários. Uh, conseguimos deixar sair vários jogadores que não, que, não, que não estavam a ter minutos e que não, que não valiam a pena continuarem no clube. Muito bom esse aspecto. Ficou a faltar um jogador, André Almeida. Uh, ainda pode haver aqui mais umas novidades. Uh, não nos podemos esquecer que o Quadel Tarapto também uh, acabou o mercado e ele rescindiu, uh, foi oficializada a rescisão de contrato dele para aí à uma da manhã, no, nesse dia. Portanto, ainda podemos esperar aqui alguma novidade sobre essa situação, que ainda não está. Ainda pode ser ainda pode haver novidades sobre isso. Um, e depois uh, aqui uh, o grande, a grande novela destas últimas 48 horas, a questão do Enzo Fernandes. Um, negócio a nível de, de valor de mercado do negócio, 121 milhões. Pá, é um, é um, um valor extraordinário vender por 120 milhões. 121, uh, um jogador uh, proveniente do Campeonato Português é muito bom. O timing é horrível. No último dia de mercado, deixar sair um titular absoluto e importantíssimo, isso uh, aí é horrível. A nível financeiro, espetacular. A nível desportivo, péssimo. Uh, mas pior ainda foi a, a, a não contratação de, um, de uma alternativa, uh, seja ela por empréstimo ou, ou em definitivo. Esse aí é que é o aspecto mais negativo de toda esta situação. Uh, tudo bem, o jogador queria sair pá, deixava-se o seu homem sair mas tinha que se encontrar um substituto para, parece-me demasiado, demasiado teno uh, e, e demasiado arriscado principalmente arriscado uh, é aqui a questão, a questão de, de ficarmos com, com o Austin e o Florentino para mim parece uma boa dupla para titular mas depois as alternativas uh, não têm a mesma qualidade Uh, ou então teremos que tirar o João Mário de uma posição onde ele está a render e, com muitos gols e assistências, na melhor temporada dele, a jogar ali a, a falso extremo, uh, que, tem, que tem sido particularmente boa. Ou, ou, ou metemos esse como, a, como alternativa, o João Mário, ou metemos o Chiquinho ou o João Neves, uh, outra coisa, uh, principalmente uh, frustrado uh, no sentido em que Rui Costa disse-o várias vezes. O jogador só sai pela cláusula rescisão. De Não me parece que tenha sido batida a cláusula rescisão. De Ainda iremos aguardar sobre, sobre outras explicações sobre este, este negócio, mas uh, terá sido por prestações, um, carece confirmação oficial, mas, uh, mas uh, pelos vistos será mesmo por prestações, um, mas independente disso: 120 milhões é um negócio positivo, timing péssimo. Horrível, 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 horrível. Um, mas o mais horrível disto tudo é mesmo pronto, não, não, ter ido, não ter ido ao mercado buscar alguém. O, se não fosse possível investir, investir neste momento, arranjava-se alguém por empréstimo, Pá, tinha que se encontrar aqui uma, uma alternativa, parece-me quatro jogadores barra cinco com o João Mário para duas posições, parece-me arriscado, muito arriscado. Estou para torcer para correr tudo bem, que não haja nenhum problema e que, que a gente continue a vencer. Estamos cá para isso. Um, mas ah, é, é frustrante a sair no último dia de mercado. Uh, e se não for, se não foi, e como parece não ter sido, pela, pela, pela cláusula, foi, se foi por prestações. Pá, mas vale ter deixado o homem sair à... À no início do ano. Uh, porra, uh, desculpem a, a... a... Um palavra porque, senão... porque aí tínhamos tempo para... para resolver a alternativa, Tomás Pires. Obrigado pela doação. Olha, fica já a saber que eu, que eu já tenho o bilhete para... Para, ir a... para ir ver o jogo Casa Pia. Obrigado pela, pela... pela... pela doação, amigo. Um... E pronto, hum, tudo isto é é ilustrante, Pedro. Obviamente, que o canal é do Benfica, mas a negociação, a transferência acabou de ser confirmada, portanto, teremos que falar sobre isso e temos que falar sobre qual é que é o futuro do Benfica. E para falar sobre o futuro do meio campo do Benfica, temos que falar do Enzo Fernandes. Eu sei que isto. Uh, estamos num dia assim um bocadinho uh, longo. Estamos todos chateados. Mas. a uh, haver um bocadinho de lógica também. Um, para falar sobre. Para falar sobre, sobre. Sobre o nosso meio campo. Teremos sempre que falar sobre ele, né? Sobre o, no, o nome cujo não deve ser pronunciado. Pá, e. E mais uma vez digo: não é, não é pelo jogador sair. É a forma como ele saiu Pá, e é não se ter encontrado um substituto de valor, aliás, nem de valor, nem, nem sem valor. Não, não se foi buscar um substituto, é, o problema está aí mesmo. Hum. Mas pronto, hum. vamos ver o que é que vai acontecer. Pá. Obviamente, a torcer e a, que a cruzar os dedos para que, para que corra tudo bem. Uh, obviamente que, que as coisas não vão ser tão fáceis, perdemos aqui um titular. Uh, ainda assim, uh, toda a obrigação, com tantos... Olha que esqueci-me de ter uma coisa, esqueci-me de ter a nota do Roger Schmidt. E aí, como caraças, agora qual é, onde é que eu... vamos lá buscar a nota do Roger Schmidt. Esqueci-me de ter a nota do Roger Schmidt, mas acho que foi 8. Não foi, malta. 8 ou 7. E tenho aqui o, o homem do jogo, já há uma catáfala de tempo. Mas enfim, vamos, vamos só meter aqui o homem do jogo. Eu acho que foi 8 ou foi 7, foi malta? Alguém estava alguém aqui uh, na votação e viu? Cara, esqueci-me de meter a, a nota do Roger Schmidt. Porra. Se alguém, se alguém viu, por favor. Foi 8? Oito. Um... oito Ok, pronto. Deixamos -me só meter aqui, desculpem lá, esqueci-me. Malta, estamos a falar aqui sobre várias coisas. E. E é importante, é importante aqui, um... mesmo assim, meter toda a informação da, da live. Pronto. Um... Pronto, o que, é que, o que é que vamos dizer mais? E uh, já mesmo, na, mesmo aqui uh, a fechar a parte final um, é, que, é que pronto, pronto, tudo tudo isto uh, aqui neste neste último dia de transferências eu volto a dizer, pá, isto eu eu ia deixar um grande elogio. Olha, já está aqui a confirmação do no site do Benfica da saída do Enzo Fernandes. Eu ia deixar um grande elogio. Um, pelo bom trabalho que tinha sido feito neste mercado de inverno, deixámos cheio muitos jogadores, conseguimos ganhar 15 milhões de euros com, com, com grande parte dos jogadores que, que, não, que não estávamos a utilizar, Pá, e tinha tudo para ser um dos melhores mercados com, com o regresso por empréstimo de Gonçalo Guedes, com a contratação daqueles miúdos um, nórdicos que têm potencial só visto no último dia estragou isto aqui tudo um, com esta saída pá, mas acima de tudo pá, mais uma vez volto a dizer não é a saída propriamente que me está a chatear é, é a não contratação de ninguém para o meio campo pá, sabia que este negócio podia acontecer sabia essa, essa possibilidade deste negócio acontecer tinha que haver, que haver logo ali uh, um negócio feito num lado um negócio feito no outro tinha que ser assim Malta é assim que se tem que, que trabalhar é assim que tem de se trabalhar hum, infelizmente não foi o caso hum, amanhã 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 falaremos um pouco mais sobre toda esta situação um bocadinho mais calmos também hum, e e vamos também e vamos também Dormi um bocadinho sobre o assunto, não quero também estar aqui a, a, a ter mais nenhuma, nenhuma conclusão assim em cima acima da, da hora, um, ou posso correr aqui o risco de estar a assim ser um bocadinho injusto com, com tudo e também estou um bocadinho chateado, estou um bocadinho sem paciência, como vocês já devem ter percebido. Ah, estamos todos um bocadinho chateados. Um, quero desejar-vos um, um resto de boa noite, agradecer a vossa presença e mais uma vez digo: hoje. Uh, a notícia não é o Enzo uh, ser transferido. A notícia mais importante de hoje é Araúca 0, Benfica 3. Isso é o mais importante: é nós ganharmos uh, desportivamente. Pois os negócios, uh, para mim, estão sempre, estão sempre no patamar abaixo. Para mim, é sempre uh, o, patamar, o, patamar, uh, o patamar acima, é sempre o, o panorama desportivo, seja em futebol, seja em modalidades. Isso é para mim. O que devia ser o -se Sport lisboa Benfica Mais uma vez reforço: nós não somos um banco para termos lucro, nós somos uma equipa desportiva que, nas competições que compete, tem que as procurar ganhar. É esse o objetivo, não é ganhar dinheiro. Malta, terminamos aqui a live. Agradecer mais uma vez a vossa presença. Estamos cá nos bons e nos maus momentos. O mais importante foi esta vitória: hum, ganhar por 0-3. 50 pontos, vamos continuar a trabalhar. Faltam quantos jogos? Acho que são, são 15, não é? São 15 jogos, não é? Uh, yes, exatamente. Faltam 15 finais. Pá, e o que a gente tem de fazer é ganhar esses 15 jogos e, e ganhar o 38. É o mais importante. O, o resto é apenas isso. É o resto, um grande abraço para toda a gente. Viva o Benfica. Carrega o Benfica. E vemos noutra live e peço desculpa pela, por alguma azia. Como deve imaginar, ninguém fica contente depois de, desta notícia, mas felicíssimo por mais uma vitória do nosso Benfica. Um grande abraço, estamos juntos, viva o Benfica e até amanhã. Ou até logo.